Deus abençoe, irmãos, em nome de Jesus Cristo. Vamos adorar ao Senhor nesta tarde. Você vai fechar os seus olhos, você vai levantar as suas duas mãos aos céus e você vai cantar comigo este hino. Isso será dirigido a Ele como uma oração. Com sinceridade da nossa alma, nós queremos dizer: bem-vindo, Santo Espírito, dizer: eu estou em tua presença, e com as minhas mãos levantadas eu vou dizer: encha-me com o teu poder, vem morar em mim. E se nós fizermos isso com toda a sinceridade que há na nossa alma, eu estou convencido que o Santo Espírito de Deus vai se mover de uma forma poderosa no nosso meio nesta tarde. Quem crê diz amém. Então cante: bem-vindo, Santo Espírito, estou em tua presença, encha-me com teu poder, vem morar em mim. Bem-vindo, Santo Espírito, bem-vindo, Santo Espírito, estou em tua presença, encha-me com teu poder, vem morar em mim. Deixa eu ouvir a sua voz. Tu és água da vida, fonte inesgotável, consolador e conselheiro, tome o controle. Tu és água da vida, tu és água da vida, fonte inesgotável, consolador e conselheiro, tome o controle. Quem não cantou, cante: bem-vindo, Santo Espírito. Vamos deixar ele ouvir a nossa voz. Estou. Fale pra ele: encha-me com teu poder, vem morar em mim. Bem-vindo, Santo Espírito, bem-vindo, Santo Espírito, estou em tua presença, encha-me com teu poder, vem morar em mim. Diga para ele: tu és água da vida, fonte inesgotável, consolador e conselheiro, tome o controle. Tu és água da vida, fonte inesgotável, consolador e conselheiro, tome o controle. Bem-vindo, Santo Espírito, estou em tua presença, encha-me com teu poder, vem morar em mim. Encha-me com teu poder, encha-me com teu poder, vem morar em mim. Aleluias. Louvado seja o nome de Jesus Cristo. Ainda nesse mesmo espírito, continue fazendo a sua oração. Você orou cantando, agora continue conversando com Ele, continue falando algo mais para Ele, aquilo que você deseja nesta noite, aquilo que você veio buscar nesta noite, tudo que está em seu coração, derrame na presença dele nesta hora.
E nós temos a convicção de que Ele fará grandes coisas nessa noite. O Salvador está aqui. A promessa é que aonde estivesse dois ou três reunidos em seu nome, ali Ele estaria. E nós cremos que o amoroso Cristo está aqui para manifestar-se em poder e glória, para se manifestar para curar, para se manifestar para dar alegria, se manifestando para dar gozo da salvação, se manifestando para dar revelação e luz da palavra, se movendo em nosso meio para nos fortalecer. Ó Pai, nós estamos aqui e nós queremos que o Teu Espírito mova sobre nós, mova sobre as nossas vidas, paira sobre os nossos corações, Senhor, alinhando os nossos pensamentos, colocando em ordem a nossa vida, colocando em ordem o nosso modo de falar, colocando em ordem o nosso modo de pensar, colocando em ordem até mesmo o nosso modo de adorar, ó Pai. Se nós não temos adorado da maneira que deveríamos adorar, alinha a nossa adoração nessa noite, de acordo com a Tua vontade, pois queremos agradar a Ti, queremos Te louvar, queremos Te honrar, pois Tu és o Rei, Tu és o Senhor da glória, Tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente, Tu és o que era, Tu és o que é, Tu és o que há de vir, Tu és o Todo-Poderoso, Tu és a rosa de Sarom, Tu és o lírio dos vales, Tu és a estrela da manhã, Tu és o escolhido entre os milhares, Tu és, Senhor, Jeová Jiré, aquele Deus que provê quando nós não temos para onde olhar, quando olhamos para os lados e não vemos uma saída, ali está Jeová Jiré para prover aquilo que nós necessitamos. Por isso nós Te amamos, por isso estamos aqui, para prestar glória, louvores e celebrar a Tua presença em nosso meio. Senhor, Tu és um bom pastor, então nesta noite, nesta tarde, que o Senhor nos guie a pastos verdejantes nos quais nós possamos nos alimentar, Senhor, desses pastos verdejantes que é a Tua palavra. Senhor, nós queremos render graças ao Senhor, porque o Senhor é bom, porque a Sua benignidade dura para sempre. Tu és, Senhor, o Rei dos Reis, Tu és o Senhor dos Senhores. Para nós, Pai, no mundo morreu, o primeiro marido morreu, e nós recebemos o Senhor naquela descida do anjo forte em 63 para o casamento, e aqui estamos para Te honrar, Pai. Senhor, toma os nossos corações, possua as nossas vidas, Senhor, possua os nossos corpos, possua as nossas mentes, possua os nossos sentidos para Te servir. Enquanto os músicos entoam louvores a Ti, isso possa afugentar os demônios, os enfermos serem curados, assim como Davi, quando tocava sua harpa, fluía um poder através da adoração, que podia trazer a paz, que podia trazer a alegria, que podia trazer a cura. E enquanto cantamos e adoramos, a cura possa brotar, e o enfermo seja curado, o triste seja alegre nesta tarde, Senhor, e nós possamos servir a Deus com alegria, com a alegria da salvação. Senhor, nós abrimos este culto e consagramos as nossas vidas para o serviço nesta hora, e quando o pastor subir aqui, nós sabemos que a atmosfera estará preparada para ele trazer a palavra, porque o nosso louvor trouxe Deus à cena, a nossa atitude trouxe Deus à cena, a nossa forma de aproximar-se da presença de Deus, como aquela mulher do fluxo de sangue se aproximou da maneira correta e ela recebeu aquilo que ela veio buscar. Que a maneira correta de se aproximar de Ti nessa hora, sabendo que Tu és santo, que Tu és santo, que Tu és santo, possa atrair a presença de Deus, e o Senhor desça e fale aos nossos corações. Nós oramos no nome de Jesus Cristo, para a glória de Deus. Aleluia, Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Vamos cantar esse hino. Tem sido fiel para mim. Cante. Nunca me desamparou. Nas provas esteve comigo. Pense nisso. Nas quedas estender a mão.
Pode sair, tenho razões. Tenho razões pra motivos. Motivos para agradecer, mas sei que tudo que eu fizer não é suficiente, não. Fala com o coração ao que merece, Senhor. Faz de mim um vaso seu. Agora eu estou aqui. Hoje a oferta sou eu. Aceita-me, Senhor, estou. Estou pronto para te servir. Aceita-me, Senhor. Hoje a oferta sou eu. Aceita-me, Senhor. Aceita-me, Senhor. Estou aqui. Vim te adorar. Estou pronto para te servir. Aceita-me, Senhor. Hoje a oferta sou eu. Você tem razões? Tenho razões te adorar. Glória a Deus. Motivos para te agradecer. Aceita-me, Senhor. Aceita-me, Senhor. Aceita-me.
oferta sou eu. Hoje a oferta sou eu. Levante as suas mãos e diga mais uma vez: hoje a oferta sou eu. Hoje a oferta sou eu. Aleluias. Mais alto, aplauda o Senhor Jesus. Louvado seja o nome de Jesus Cristo. Que Ele possa aceitar a nossa adoração nesta tarde. Louvado seja Deus. Glória a Deus. Vamos cantar pensando profundamente no que vamos cantar nesta hora. Aonde estavas tu quando eu fundava a terra? Deixe isso penetrar na sua alma. Esse cântico revelado. Glória a Deus. Assentou sua pedra de cima, quando estrelas da alva cantavam e os filhos de Deus rejubilavam. Canta qual e diga: sei que está junto a Ele. Glória a Deus, vinda a eternidade, vinda a eternidade. Estou voltando pra eternidade. Quando estava lá nos pensamentos eternos de Elohim, Ele planejou minha passagem na terra. Manifestar eu vim, e nada poderá separar-me deste amor. Pois antes que eu lutasse, nele Ele venceu por mim. Dá uma glória a Deus bem alto. Onde estavas tu? Aleluia. Quem a mediu? Quem a mediu e estendeu sobre ela o poder? Qual foi a base que assentou sua pedra de cima? Quando estrelas da alva cantavam e os filhos de Deus rejubilavam, diga: eu sei, sei, eu sei que eu estava junto a Ele. Oh, aleluias. Confessa a sua fé e diga: eu vim da eternidade. Glória a Deus. Estou voltando para a eternidade. Estou voltando para a eternidade. Aleluia. Quando estava lá nos pensamentos eternos de Elohim, Ele planejou. Ele planejou minha passagem na terra. Manifestar eu vim. Separar-me deste amor, pois antes que eu lutasse por Ele, Ele venceu por mim. A noiva, a palavra, a noiva, cante a mão mais alto, toca a sua voz lá no princípio com Ele. Aleluia. O nome que se desprendeu de Deus, o dia carne se fez. Coisa maravilhosa, seu lago, querido Jorrão.
Cordeiro venceu, ele venceu por ti. Livro abriu, ele venceu por nós. Aleluia! Glória a Deus! Louvado seja o nome de Jesus Cristo. Quem nos separará deste amor? Nada poderá nos separar deste amor. Nem a angústia, nem a fome, nem a peste, nem a tristeza, nem a perseguição. Nada nos separará do amor de Deus que é em Cristo Jesus. Você está feliz por isso, irmão? Louvado seja Deus. Então, manifeste a sua alegria em forma de adoração a Ele. Ele é digno de adoração e louvor. Aleluia. Aleluia. Quando o Espírito de Deus se movia e até nada havia, você já estava ali em seus pensamentos. Quando Deus o firmamento fez e as trevas dissipou, quando Deus disse haja luz e as estrelas espalhou, quando o sol brilhou a primeira vez, quando Deus formou o mar e uma onda na areia se desfez, você já estava ali, predestinação antes da fundação do mundo. Deus por sua presciência num atributo de eleição viu a sua existência aqui. Você é criação do próprio Deus. Obrigado.
vencer. Não há abismo que te possa fazer desistir, aleluias. Glória a Deus. E se cansado ainda assim é certo, se cansado ainda assim é certo que desta fila tu jamais irá. Você é criação, você é criação do próprio Deus. Você é criação do próprio Deus. E sob grande inspiração Ele te fez. A obra-prima do amor do Salvador. Tu és um príncipe em terra de plebeu. Se cansado ainda assim é certo que esta fila tu jamais irás sair. Desta fila tu jamais irás sair. Desta fila tu jamais irás sair. Obrigado, Senhor Jesus. Aleluias. Oh, bendito seja o nome de Jesus. Ele é maravilhoso. Aleluias. Do terrestre ao celestial. Vamos cantar esse hino. Último hino. Este tabernáculo se desfizer, temos outra eterna esperando no céu. Ele disse: eu vou para preparar um lugar para que onde eu estiver, vocês também estejam. Cantemos juntos. No terrestre, na celestial, neste corpo, a minha teofania, nesta velha casa de morada Ele fez para ti, para mim. Neste corpo gememos, nosso novo corpo, eterno dos céus. Quando este corpo tiver o vestido da incorrupção, quando este corpo incorruptível for vestido de corrupção, tragada será a morte pela vida. Glória a Deus, no terrestre, no terrestre, ao celestial, nesse corpo, a minha teofania. Essa velha casa.
cada rio. Audiência invisível pela internet, Deus continue abençoando a cada um. Amém? Vamos passar agora para os pedidos de oração que está nesse caderno. Vou convidar aqui o irmão Isaías Azevedo a orar para os pedidos que estão nesse caderno essa noite. A irmã Hilda agradece as orações e por bênçãos recebidas. Que Deus abençoe. Também o irmão Beto pede oração pela irmã Claudete, que está com dengue. Vamos lembrar nossa irmã em oração nesse momento. E também lembramos nosso irmão Pedro Ave, que está no hospital regional, aguardando o procedimento para fazer. Que Deus provê o caminho para ele. Amém? Está em nossas orações. E também o irmão Gabriel e a irmã Marielle pede oração, pois farão uma viagem na quinta-feira para o Rio Grande do Sul. Que Deus os guarde nessa estrada, livrando de todo mal, de todo perigo. Se você, irmã e irmão, não colocou seu nome no caderno nessa noite, vamos levantar nossa mão direita e unir nossa fé e orar junto com o Isaías. Nosso bendito e eterno, amado Pai Celestial, nós te agradecemos tanto, Senhor, por poder cantar a tua palavra neste dia, que nós estamos neste corpo terrestre, Senhor, limitado ao tempo, a essas três dimensões, Pai, mas nós temos um corpo celestial, Senhor, que jamais terá enfermidade, jamais terá um cansaço, e nós cantamos, Senhor, como já tendo a certeza deste corpo, Senhor, e receberemos o nosso corpo glorificado, Pai, quando o Senhor descer, Pai, quando essa grande trombeta soar, Senhor, para nos reunir contigo nos ares, Pai. Ó Deus, enquanto estamos aqui neste tempo, Pai, ainda há enfermidades, e nós sabemos que isto é com um propósito, Senhor. O Senhor permite, Pai, para que o atributo de curador seja expressado, o teu atributo de curador, Pai. E agora nós entramos, Senhor, juntamente com a igreja, Pai, todos nós intercedemos por cada pedido que foi lido, Pai. Ó Deus, que o irmão Pedro ali receba a sua cura plena, Senhor. Temos intercedido, orado por ele. Sabemos que o Senhor já ouviu a oração, Pai. Que ele receba o que ele necessita, Pai. Possa sair daquele hospital, Senhor,
como mais um testemunho vivo para a glória e honra do teu nome, Senhor. Cura nossa irmã, Senhor, da dengue. Ó Deus, e todos que têm essa enfermidade, sejam sarados, Pai. Recebam a sua cura neste momento, Senhor. Ó Deus, também pedimos pela viagem do nosso irmão, Pai. Ó Deus, que o Senhor os acompanhe, o anjo do Senhor, Pai, os guarde, que possam ir e retornar em paz. Ó Deus, cada necessidade que está em cada coração, Pai, as mãos levantadas, Senhor, pela internet, Pai. Ó Deus, que o Senhor possa tocar o enfermo e que haja fé suficiente, Pai, para receber a cura nesta hora. Porque temos visto o Senhor se mover no nosso meio, Pai, e sarar todas as nossas enfermidades. Nós te agradecemos, te honramos no nome de Jesus Cristo. Amém. Poder sentar, preciosa igreja, vamos adorar o Senhor com nossas ofertas. Thank you.
Amém. Que Deus continue abençoando cada coração, fortalecendo cada alma, no precioso nome de Jesus Cristo. Sempre para nós é um grande privilégio poder adorar a Deus em espírito e em verdade. Quando nós o fazemos, do profundo da nossa alma, nós estamos agradando a Deus e Ele está nos abençoando. Não tem como o fogo do Espírito Santo abençoar nossas almas se não houver um sacrifício no altar. Esse sacrifício não é uma ovelhinha que eu trago aqui ensanguentada, né? um pequeno cabrito ensanguentado, nem mesmo o dinheiro que eu coloco na salva. Isso é oferta de lábios que temem ao Senhor e que o adorem em espírito e em verdade. Vamos lembrar sempre que a maneira de adorar a Deus nos foi ensinada pelo profeta naquela visão, quando Isaías foi até a presença de Deus e ele viu aqueles serafins, seres que nunca pecaram, nunca mereceram correção, mas eles estavam na presença de um Deus santo. Na presença de um Deus santo, eles se comportavam com humildade, eles se comportavam com reverência, mas eles também se mantinham adorando o tempo todo, voando, e aquilo tudo mostra que a gente tem que estar em movimentação, mas uma coisa com humildade e reverência. Tudo que sai disso é coisa carnal e não agrada a Deus. Nós queremos sempre agradá-lo em espírito e em verdade, porque nós vamos para casa depois curados, com mais do Espírito Santo, nossa família abençoada, e a gente cumpriu o propósito para o qual nós somos colocados aqui, de acordo com Efésios 1, verso 6 e verso 12, que Ele nos colocou aqui para adorá-lo. No mundo onde Satanás é o Deus dessa era maligna, Satanás é o Deus dessa era maligna, e ele cegou o entendimento das pessoas. Ele não vai encontrar adoração, Deus não vai encontrar adoração em Laodiceia. Laodiceia colocou ele para fora. Ele só vai encontrar adoração na verdadeira igreja, que o adora em espírito e em verdade. A verdade é esta mensagem, sim, em espírito, porque Deus é um espírito. Muito bem, mais uma vez eu quero agradecer em nome da família do Mon Antônio Alves. Mon José está ali, filho, e nós tivemos ontem o sepultamento de nosso amado irmão Antônio. Não sei se está para botar as fotos dele aí, esse aí, nosso amado irmão Antônio. Um precioso irmão que congrega conosco há muitos anos, e ele sempre teve o desejo que toda a sua família congregasse aqui. Ele nunca pôde reunir a família aqui, mas na morte dele, ele reuniu toda a família, todos os netos e bisnetos e trisnetos. Ele teve 11 filhos, todos vivos, 38 netos, 55 bisnetos e 17 trisnetos. Ele, pelo que consta na estatística de Joinville, ele é o homem que tem mais anos de casado. O mais próximo tinha 67, ele alcançou 69 anos de casados. Ele ia fazer 93 anos agora em outubro. Ele casou no dia 26 de março de 55. Então nós tivemos um culto ontem à noite para honrar e louvar a Deus pela vida dele. Sepultamos ele hoje pela manhã. Às 7h15 tivemos o culto aqui, teve que ser um pouco cedo, por conta que a funerária tinha horário marcado lá no cemitério, provavelmente deveriam ter um outro enterro. Então, nós agradecemos a Deus o apoio que os irmãos deram por estarem aqui no culto, os que conseguiram ficar à noite dando apoio à família, os que estiveram aqui no culto. A gente tem que sempre lembrar que a gente tem que chorar com os que choram, e carregar as cargas uns dos outros, em oração, e dando o nosso apoio. E vamos lembrar que a regra áurea da Bíblia é: tudo pois quanto quereis que os homens vos façam, faça você a eles. Às vezes nós não plantamos nada e queremos colher muito. Às vezes a gente não faz o mínimo necessário e a gente quer receber muito. Na verdade é dando que se recebe. Digo isso porque nós somos uma igreja, nós temos o dever de sepultar nossos queridos, né, nossos familiares, e não fazemos mais do que obrigação nossa, né? Quando chega na nossa família, a gente vai ver como é importante aqueles que põem a mão no nosso ombro, pegam na nossa mão, que passam a noite conosco ali e vão até aquele último instante de levá-lo para a sepultura. Eu nunca vou esquecer o que foi feito pela minha mãe, pelo meu pai, nunca vou esquecer.
Porque naquela hora que a gente está com o sentimento bem fragilizado, chegar um amigo, botar a mão no ombro da gente, pegar na mão da gente, dar uma palavra de consolo, estar ali junto, né, dividindo aqueles momentos. Meu pai morreu, meu pai foi sepultado, nós o velamos dia 12 de julho. Era uma noite fria, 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 fria. E havia um gato no telhado assombrado. Um gato preto com um olho amarelo que miou a noite toda. Não tinha quem dormisse. E era frio e um puxava a coberta do outro, nenhum tampava aqui, descobria ali. Por fim, os irmãos tiveram lá a iniciativa de comprar umas pizzas, compraram um monte de pizza assim, comemos a noite toda. Não é a pizza em si, é o apoio. É o estar junto, é o orar junto, é participar daquele momento. A gente nunca vai esquecer. Então a gente tem que lembrar disso, quem semeia pouco, colhe pouco. É, eu sempre conservo na minha mente aquele fato, e vou contar isso em todos os funerais. A cena mais triste que eu vi na minha vida foi de um sujeito que morreu dentro do presídio. No dia do sepultamento dele, ele não teve nem a dignidade de que alguém lhe comprasse um caixão. Fizeram um caixão quadrado com tábua de construção. O coveiro botou ele em cima de um carrinho de mão. O coveiro sozinho o levou para o cemitério. Por quê? Não tinha um pai, não tinha uma mãe, não tinha um filho, não tinha uma esposa, não tinha um amigo, não tinha uma igreja, não tinha um pastor para estar naquele momento ali. A gente tem que lembrar quem vai carregar a alça do nosso caixão no dia do nosso sepultamento. O que vão dizer da nossa vida? Que legado nós deixamos? Que diferença nós fizemos? Quantas pessoas nos amaram? Quantas pessoas vão chorar por nós? Claro que a gente não vai lembrar de nada. Porém, fica um legado, fica a família. A gente fica vendo no olhar da família o orgulho que todos têm, do bem que se fala do meu pai foi isso, meu pai foi aquilo. E a família fica feliz, fica orgulhosa. E isso não tem preço, não tem preço. É nessa hora que a gente faz os melhores amigos. Por isso que a Bíblia fala que é melhor estar numa sala onde tem luto do que uma festa que tem churrasco. Porque a gente pode encontrar um monte de motivos, mas nessa hora não é motivos, é o tanto da responsabilidade, é o tanto do compromisso, é o tanto da amizade, é o tanto de vínculo que a gente tem. Vínculos, esses vínculos ficam para a eternidade. Então, muito obrigado a todos. Eu não digo isso para... digo isso para reconhecimento, né? Reconhecimento. Então, nós ficamos felizes. Nós tivemos uma celebração de aniversário dele na semana passada. Montônio, mais a esposa do Montônio, Mon Carlos, Amanda Mires, eu e a Raquel estivemos lá na casa deles. Eles moravam em Garuva. E no dia que a gente esteve lá, nós não notamos nada, assim, que ele estava enfermo, que tinha alguma dor. Ele não reclamou de nada, a não ser do braço, que ele tinha tido uma queda e não estava calcificando o osso. Foi a única reclamação. Mas nós notamos que ele estava de pijama. Não sei se dá para ver aí. Ele estava com a camisa do pijama. E a gente pensou, mas puxa, essa hora da tarde, 5 horas com a camisa do pijama? Não, ou ele vai dormir ou não tirou a camisa ainda, né? Depois viemos a entender que ele estava se preparando para dormir. Ou seja, bom Antônio dorme. Ele se despediu da esposa um dia antes, se abraçaram os dois, né, irmão José, se abraçaram, um pediu perdão para o outro, né? Ele teve, eu digo isso, um privilégio. Ele partiu junto, a esposa estava junto com ele, na casa da filha mais velha, com a neta mais velha, com a bisneta mais velha. E ele sempre teve muito cuidado com o cabelo, com o bigode e com a sobrancelha. E ele queria, e ele pediu para a filha, que é a cabeça dele, que cortasse o cabelo dele. Ele pediu, né? Ela falou, não, vamos cortar amanhã, hoje não. Ele falou, não, queria que cortasse hoje. Uma hora depois ele morre. Ou seja, ele já, certamente, dentro da alma dele havia um aviso de que ele ia partir. E nós o vimos muito bonito, como sempre foi. Ele sempre dizia que ele era o homem mais lindo do Itinga. É uma brincadeira que ele tinha, né? Ele é muito, muito brincalhão. E nós nunca vimos ele de mau humor. Eu orei por ele várias vezes por enfermidade, mas sempre bem-humorado, nunca com aquela cara de padre católico, com roupa marrom.
sempre sorridente, sempre bem-humorado. A família inteira diz que eles nunca viram ele maltratar a mãe, maltratar um filho. Sempre um homem gentil, sempre carinhoso, sempre levando flores para a esposa. 69 anos de casado. Chamava ela de minha... Hã? Minha princesa, como é que é? Ele tinha um carinho por ela. Tinha um nome, esqueci como é que ele gostava de chamá-la. E ela é 6 anos mais nova do que ele, ela é muito lúcida. E ela vem lutando com uma doença já há muito tempo. Nós pensávamos que ela ia partir primeiro, mas ele partiu. A segunda família, a família acha que ele morreu de angústia, porque ele tinha muito medo de que ela partisse e ele ficasse sozinho. E ele vinha manifestando essa angústia já por muito tempo. Eu sei que tristeza mata. Já vi vários casais que viveram vidas muito, muito profundas, de muita harmonia. Quando um parte, o outro não demora muito, logo parte também. Porque tristeza, o próprio Deus não permitiu que o homem fosse só. Deus disse que a solidão do homem é um problema que afeta demais o homem. Isso é Deus que disse. Não estou dando de psicólogo. A mulher foi inventada para acabar com a solidão do homem. Entendeu isso? Entendeu muita coisa. Ele, por sua vez, deve amá-la profundamente. Então, foi a nossa primeira experiência em fazer um culto aqui dentro do santuário, dessa maneira que fizemos agora, porque a gente sempre tem medo de perder o controle. Pessoas falando e conversando dentro da igreja, mas dessa vez a gente conseguiu encontrar um meio termo. Conseguimos trazer o defunto para dentro alguns minutos antes do culto. Logo a técnica botou um aviso no quadro e conseguimos manter a ordem da igreja. Graças a Deus não tivemos nada do que nos incomodar. Nada, pelo contrário, Deus controlou, tivemos hinos, foi um culto. E creio que nós teremos algumas pessoas que vão visitar a igreja. Tivemos conversando com alguns, alguns que já conheciam, alguns que estão conhecendo, alguns que foram despertados. Não estou dizendo que o funeral foi para evangelismo, mas às vezes um caso como esse mexe em alguém, né? A Jéssica está aqui lá atrás, a preciosa e doce irmã, que foi tocada por Deus no sepultamento do irmão dela. Ninguém sabe o que pode acontecer. No sepultamento do irmão dela, Deus a abençoou, está aí, né? Aqui está a Dani, a sua enteada, também já foi batizada. A gente não sabe, Deus tem suas maneiras. A verdade é que a casa de luto é melhor do que uma churrascada. É melhor do que um jogo de futebol. É melhor do que uma festa de aniversário, porque a gente pode sempre ler algum texto, falar alguma frase que faz a pessoa pensar. Às vezes desperta a pessoa para alguma coisa. Às vezes ela pensa que está tudo bem, que sua vida está boa. E nós estamos vivendo um momento hoje, na nossa... Isso é a nível mundial, né? Que está morrendo mocinhas na escola, crianças do nada, lá praticando educação física, tem morte súbita. Nós estamos vendo atletas morrer. Nós estamos vendo artistas morrerem, pessoas jovens, pessoas novas, por conta de, né, uma síndrome da morte súbita. O nome mais moderno é esse, a síndrome da morte súbita, e ninguém explica por que está morrendo gente do nada. Gente saudável, de repente morre. E às vezes a pessoa começa a pensar, e se eu for o próximo? E se for a minha filha? E se for a minha esposa? A pessoa começa a pensar. E logo ela começa a despertar, eu tenho que andar rápido. Tem que cuidar da minha vida. E às vezes pessoas acabam... Não vou dizer que o medo vai salvar alguém, mas desperta às vezes, né? A pessoa desperta, ela ouve uma mensagem, ouve uma frase, vê algo que ela nunca tinha visto, muda a forma de pensar. E a gente acaba, além de fazendo o trabalho, ajudando mais alguém. Então, Deus continue recompensando cada um de vocês. São esses laços de amor que a gente vai criando raízes, né? Eu não vou citar nome para não constranger, mas nós temos alguns irmãos aqui na igreja que não importa quem parta, eles vão estar lá a noite toda. Tem alguns que têm esse dom. Não é nem da família, mas eles estão lá, né? Quero parabenizar o trabalho do irmão Carlos,
Foi um trabalho excepcional, trabalho excepcional, com cuidado com café, com lanche, com a limpeza do sanitário. Não sei quantos te ajudaram. Meu Deus, isso é um trabalho feito com amor, né? Se nós não notar coisa como essa, outros vão embora, não se preocupam com nada, mas tem alguém cuidando do banheiro, tem alguém colocando papel higiênico, tem alguém preocupado com o café, tem alguém preocupado com a bolachinha, tem alguém preocupado com o termômetro, tem alguém preocupado com o analgésico. Nessa hora a pressão sobe, a pressão desce. Então nós agradecemos, porque é uma ótima oportunidade de fazer a fé funcionar. Porque a fé sem obras, ela é um saco vazio. A fé sem obras é um saco vazio. E nessa hora a gente tem que pagar o preço, né? Às vezes dorme uma horinha, às vezes dorme 2 horas, um pouquinho, estica no chão, né? Eu fui deitar no tapete ontem, peguei uma alergia nas costas, com as costas todas vermelhas, passando creme. Devia ter algum ácaro, né? E isso tudo faz com que a gente, né, saia do conforto de casa, porque no dia que partir alguém da nossa família, aí nós vamos ver o que que... É, eu já participei de um funeral, não aqui nesse tabernáculo. Era do tempo do Moivan. Vocês sempre vão me ver falar do tempo do Moivan, porque a gente está junto há muitos anos. É do tempo do Moivan. Teve uma irmã que foi evangelizada. Ela veio para a igreja e o marido dela fazia parte desse... Essa turma aí, não sei se... Era de alguma dessas gangues grandes aí de Joinville. E quando ele soube que ela veio para a igreja, ele, enciumado dela, achou que ela era minha amante. Você só pode ser amante do pastor, não é possível. E um dia ele veio armado para a frente da igreja para me matar. Estava do outro lado da rua. E alguma coisa fez com que ele não entrasse na igreja. Ele ficou com alguma coisa, botou medo nele. Ele não entrou na igreja. Depois ele me contou. Tempos depois, nós o batizamos. Ele também se converteu. Nós o batizamos. E ele, então eu fui com ele em vários lugares onde ele tinha roubado coisas, porque eu falei para ele, não adianta você só se batizar, você vai ter que devolver o que você roubou. E fomos até em zona de meretriz, eu e ele, levando coisa, entregando coisa, entregando coisa. Enfim, eu tinha que preparar a alma dele, e nós fomos devolver tudo que podia ser devolvido. O que não dá para devolver, botamos diante de Deus, mas o que tinha que devolver, a gente foi devolver. Aí, você sabe, uma pessoa como essa, metida no crime, ele é um arquivo vivo. Sabe de muita coisa e conhece muita coisa. Aí, os comparsas de crime dele, um dia, prepararam uma emboscada para ele, e ele não sabia que era uma emboscada. Foi no lugar lá e atiraram nele, e uma bala atravessou a espinha dele. Ele foi parar no hospital. Lá no hospital nós somos dar atendimento e ele morreu alguns dias depois. Bom, uma pessoa como essa não tem muitos amigos, a própria família o tinha desprezado, nós fomos sepultar ele dentro da igreja. Aí os irmãos vieram, ficaram ali até umas 10, 11 horas e à noite ficou só os bandidos e eu. Passei a noite velando um corpo, era uma alma, evidentemente, né? E só eu e os bandidos. Os irmãos não ficaram, foi todo mundo embora, só ficou a turma da pesada. Falei, meu Deus, mas Monvil sabe quem era, o irmão Monvil? O irmão do Monvil, um dos mais novos lá, conheceu, né? Aí... sujaram dentro da igreja, de madrugada, nós não tínhamos sanitários, você já imagina o que eu estou dizendo, né? Fizeram necessidade atrás de uma parede, quando a gente foi no outro dia fazer o culto, aquilo lá estava sujo, etc. Falei, mas, meu Deus, o meu dever de pastor é cuidar dessa alma e sepultar ela. O resto é contigo. Quero crer que nessa noite ele está na glória. Então, estou tentando dizer... Nós precisamos semear, se nós quisermos colher. Ninguém colhe o que não planta. Amizade não cai do céu, a gente tem que cultivar.
boas obras, dá o primeiro passo, ajuda, vai lá, se envolve com a família, vê se tem alguma necessidade, nasce profundas amizades. Não ficar esperando que as coisas caiam do céu. Ah, ninguém gosta de mim, ninguém me visita. Vai você visitar, vai você fazer alguma coisa. Qual é a hora? Funeral é uma boa hora, hospital é uma boa hora, na hora da necessidade. Nós temos um sujeito, não vai virar só conversa, peraí, já vou pregar. Nós temos um sujeito lá em Joinville, lá em Blumenau, que ele é parente do Molorival, tal de Juvino. Não tem enterro que ele não vai. Ele é candidato a vereador. Tudo que é enterro ele vai. Mas também ele visita tudo que é igreja. Tudo, visita tudo que é igreja. E já foi no nosso tabernáculo, que era mais ou menos esse tamanhozinho aqui, pequenininho, né, Xé, lá em Blumenau. Um homem com uma humildade tremenda se ajoelhou no chão com a esposa, pediu que orasse por ele. Claro que eu não pedi para ele vencer, mas orei por ele. Claro que eu não vou pedir, Senhor, abençoa a candidatura dele, claro que não. Como ele me conhece, sabe da minha posição, ele nunca perdeu o respeito por mim. Nunca perdeu, né? O pai da Cheryl ainda pinta a casa dele. Então assim, às vezes essas pessoas fazem isso por segundas intenções, mas nós temos que fazer por amor. Por amor às almas. Amém, amados? Deus os abençoe. Então vamos nos pôr de pé e vamos abrir a Bíblia no Salmo 20, Salmo 82. E depois em São João 14. Não sei se teria um hino de improviso, as meninas assim. Estou com vontade de ouvir vocês cantar. Vocês estão cantando tanto nos últimos cultos que eu estou querendo ouvir todo o culto. Hein, Gabriel? Não tem um hino para vocês cantar junto aí? Vai pensando enquanto eu leio aqui, tá? Vocês que cantam, não precisa ser hinos assim que vocês cantaram ontem à noite, mas quem sabe vocês têm algum hino assim a toque de caixa. Salmo 82. Eu quero chegar no ponto do verso 6, que é citado pelo profeta em várias mensagens e citado por Jesus também, tá? Salmo 82. Deus está na congregação dos poderosos, julga no meio dos deuses. Não sei se vocês conseguem entender essa palavra. Essa palavra Deus aqui com letra minúscula não se refere aos ídolos pagãos. Se refere aos filhos de Deus que são chamados de deuses, de um pequeno Deus, tá? Veja, isso, confabule aí fora. Até quando julgareis injustamente e respeitareis a aparência das pessoas dos ímpios? Defendei o pobre e o órfão, fazei justiça ao aflito e necessitado. Livrai o pobre e o necessitado, tirai-o das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nem entendem, andam em trevas, todos os fundamentos da terra vacilam. Verso 6, aqui está a grandeza desse salmo. Eu disse, vós sois deuses e vós outros sois todos filhos do Altíssimo. Todavia, como homens, morrereis e caireis como qualquer dos príncipes. Veja, levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois te pertencem todas as nações. Só até aqui, depois eu leio a outra palavra. Amoroso Pai Celestial, esse tabernáculo foi palco de uma grande bênção na noite passada, nesta manhã, por conta que das conquistas do Senhor já está na eternidade. Já cruzou o rio e já está no seu corpo teofânico nesta hora, com roupas brancas, gozando daquilo que a Bíblia e a mensagem nos prometem, nos fizeram crer. Obrigado, Pai, pela poderosa influência que o Mons Antônio exerceu. Um homem de poucas palavras, muito simples, não tinha uma eloquência para pregar, mas influenciou por conta da vida que ele viveu. Gerou uma influência poderosa na nossa igreja, na sua família, nos vizinhos, em todos os que o conheciam. Um homem ao qual Deus o preparou para ser o que ele foi. Dentro dele havia um amor, um desejo ardente de trazer a sua família para a igreja. Muitos convites ele fez.
E por isso, antes de sua partida, ele disse para os seus filhos: eu quero ser guardado lá na igreja. Provavelmente, dentro do seu coração, estava a ambição de que, ao ser guardado aqui no tabernáculo, sua família viria aqui. E era o desejo dele que seus filhos, seus netos, viessem à igreja para ouvir a palavra e receber a influência poderosa dessa mensagem. Tu tens tudo nas tuas mãos. Os que o Senhor influenciou vão voltar. Aqueles aos quais a luz brilhou em seus corações vão voltar. Eu creio de todo o meu coração. Agora, Pai, fortifica a nossa alma. Estabelece a tua palavra no nosso coração. Estabelece o teu reino dentro da nossa alma, porque essa é a hora em que nós estamos vivendo. O Espírito Santo, ele tem um milênio em si para estabelecer sobre a terra, mas primeiro esse reino está sendo colocado dentro da nossa alma. Nós oramos, Pai, no poderoso nome de Jesus. Amém.
vi isso, mas eu creio que foi por mim que ele morreu. Cada passo que ele dava, de sangue.
lá no Velho Testamento, no lugar santíssimo, estava aquela arca, e ali havia uma bacia chamada propiciatório, onde o sumo sacerdote depositava o sangue todo ano, do dia 10 do mês 7. Havia dois querubins olhando para essa bacia, guardando aquele sangue, e aquele sangue cobria a palavra que estava dentro da arca. Por isso cremos que essa Bíblia também está coberta com esse sangue. E o sangue hoje não é mais a química, é o Espírito Santo. Quando Deus aplica em nossa alma o Espírito Santo, o sangue está aplicado em nós. E não existe cristão sem o batismo com o Espírito Santo. O batismo com o Espírito Santo é o poder, é o germe de vida para fecundar a semente que está em nosso coração. É o único poder que nos dá a vida eterna. É como se você tivesse uma semente de qualquer tipo de fruta ou qualquer cereal, e aquela semente não tiver fecundada, o germe de vida, ela vai cair no barro, ela morre e acabou. Porém, se ela tiver o germe de vida, ela vai se levantar outra vez, porque dentro dela está o poder para ressuscitá-la. Da mesma forma, nós também somos um campo, né? E dentro de nós há uma semente, e ela necessita ser fecundada para que no dia da ressurreição aquele poder nos tire da sepultura. Sem isso, nós não há nenhuma garantia de que haverá ressurreição para esse indivíduo, ou esse homem, ou essa mulher. Mas quando aquele Espírito Santo está ali para fecundar, aquela vida está pronta para a ressurreição. Então, vocês vão ver, nós lemos isso constantemente na Bíblia, né? E isso é, eu não digo isso para ser diferente ou para querer dar uma interpretação privada da Bíblia. Isso é como eu enxergo. Esses dois querubins estão representando Paulo e o irmão Brana. Os dois guardaram o sangue. A Bíblia, as cartas de Paulo e a mensagem do profeta guardam o sangue, o valor do sangue, a importância do sangue. E a fé no sangue é o que nos salva, a fé no sangue nos perdoa, a fé no sangue nos cura, e a fé no sangue nos mantém limpo. E assim nós estamos, né, como cantamos aqui, né, imunizados por esse grande poder de Deus. Vamos abrir nossa Bíblia um pouquinho no Salmo 19, só para formar essa nossa leitura. Eu quero alcançar a palavra: a lei do Senhor é perfeita, e me referindo à lei do Espírito de vida que Deus colocou em toda a natureza. O sol, ele é a palavra falada, e ele tem poder para trazer a vida que está dentro de cada semente. A vida botânica não existe sem o sol. Você pode pegar uma semente, colocá-la dentro de algum recipiente e colocá-la lá em algum lugar, ela ficará lá por tempo indeterminado. Alguns anos atrás, eles conseguiram tirar sementes de trigo que estavam dentro das pirâmides do tempo de José. Pegaram aquelas sementes e a plantaram na estação própria, aquela semente veio à vida, porque elas estavam germinadas. Então, lá naquele lugar, não importa onde seja, ela não vai germinar, mas, ou melhor, não vai vir à vida, mas se ela está germinada e você planta ela no solo certo, na estação certa, ela vai brotar e vai vir à vida e chegará colhida. Da mesma forma, a palavra de Deus, ela é uma semente, porque ela precisa encontrar o coração certo, e só Deus sabe onde está esse coração certo. Então, o Espírito de Deus, que também representa a água, vem sobre essa semente e dá a essa semente as condições de viver. Depois vem o mesmo Espírito, através da palavra, quando a palavra está manifestada, isso é o sol, é luz, e dá aquela semente condições de crescer. Isso tudo está mostrando o mistério da nossa vida. Quem somos? De onde viemos, para o que estamos aqui e para onde nós estamos indo. Um verdadeiro cristão nunca ele vai dizer: olha, a Bíblia não é a verdade. Um verdadeiro cristão nunca vai dizer: tal parte é certa, tal parte não é. Jamais. Porque o verdadeiro cristão tem dentro dele uma semente colocada por Deus, e ele dirá amém para cada verdade sempre. E sendo um eleito, nós estamos na era da colheita, aqui no tempo do fim. E nós somos a única geração, ou a única era pré-ordenada por Deus para chegar à perfeição
e para chegar à plenitude da palavra. Isso não é uma obra nossa, é uma obra do Espírito de Deus. Não é que nós vamos conseguir, mas é uma profecia para este dia de que a verdadeira igreja chegaria ao topo da pirâmide e haverá uma igreja sem mancha, sem ruga, nem coisa semelhante, porque ela crerá em cada palavra, ela viverá de cada palavra. Então, se em seu coração há uma semente, você crê que é um eleito, você poderá identificar isso dando crédito a cada verdade dessa palavra, e o Espírito de Deus vai vivificar a nossa mente para as promessas desse dia e não apenas para algo que aconteceu 500 anos atrás. Hoje de manhã eu aproveitei a oportunidade, ontem eu não achei que era a hora certa, eu tinha convidado dos familiares, que é um pastor metodista, para falar ontem à noite, mas ele na hora sentiu-se um pouco constrangido, não quis falar, mas eu falei, então o senhor fala amanhã de manhã, o senhor é um pastor, é da família, seu bisavô. Aí ele concordou em falar hoje de manhã. E eu sei que quem vem aqui no tabernáculo pela primeira vez, olha para essas fotos e dá aquela impressão assim, e pode até pensar, essa gente aí adora ídolos. Eles têm imagem de pessoas na parede, e a Bíblia fala, não faças imagens, não te ajoelhes e coisas assim. Eu queria uma oportunidade para poder explicar a nossa fé, e hoje de manhã Deus me deu essa oportunidade, depois que ele pregou. E sendo um metodista, ele sabe que Wesley foi a sexta estrela. E eu pude ajudá-lo, prometi dar uma literatura. Aí eu expliquei para as pessoas, olha, assim como esse pastor que pregou aqui hoje de manhã nos deu uma boa palavra, ele é um metodista. Mas ele não se ajoelha na imagem de John Wesley. Ele não é não tem um Wesley como um intercessor, qualquer coisa assim. Da mesma forma, nós também temos na foto de William Branham, nós não o adoramos, nós não nos ajoelhamos na frente dele. Temos a foto por causa do pilar de fogo. É um testemunho que nós carregamos. E eu pude, assim, eu quis dizer isso para que eles não fossem embora pensando que o Mão Antônio congregasse numa igreja que era uma igreja idólatra. Ah, o povo aqui é idólatra, tem foto na parede, lá tem um homem, assim por diante. Porque as pessoas sentam ali e ficam cochichando, botando para a fotografia e não entendem a nossa fé. Na verdade, nós temos a graça, a grande graça de Deus, de ter nossa mente aberta e vivificada para entender a mensagem da hora. Nós não sentamos aqui e ficamos assim, com a nossa mente em dúvida e com aquela expectativa, o pastor um dia vai idolatrar o profeta. Nós não precisamos ter esse medo, porque nossa mente é vivificada para entender a mensagem da hora e saber que nós não estamos cometendo uma idolatria, não estamos entrando por um labirinto que não tem porta. O Espírito de Deus nos dá a graça de ter nossos olhos abertos e saber quem somos, de onde viemos, para o que estamos aqui e para onde nós estamos indo. E conhecer o mistério da nossa fé tira de nós muita ilusão, que o povo assim chamado cristão tem muita ilusão, e eu não quero ferir ninguém. E muitos estão agindo como hipócrita e não sabem. Não que eles querem ser hipócritas, mas são hipócritas porque eles dizem ser cristãos, mas misturam a Bíblia com tradição, com interpretação, com coisas que não estão na Bíblia. Eles não sabem, mas estão fazendo um papel de hipócrita. Porque a verdadeira igreja é a única que crerá em toda a palavra, é a única que não vai misturar a palavra com o pensamento humano. E no momento em que você recebe o Espírito Santo, nesse momento, Deus vai tirar os nossos pensamentos e colocar os pensamentos dele. E ele começa a expressar sua palavra através de cada um de nós. Isso é uma parte muito sensível, porque todo mundo diz que tem a palavra, todo mundo diz que tem a palavra. Mas quando é a verdadeira palavra, ela vai manifestar tudo que Deus disse que a palavra teria que manifestar. Ela não é uma gasolina misturada com água, ela é gasolina pura. Ela tem o poder vivificador
para vivificar nossos corpos mortais e trazê-lo em ordem, em posição para o arrebatamento. Então veja o Salmo 19, citando o sol, né, que é a palavra falada. Sem o sol, que é a palavra falada, as sementes não podem vir à vida. Da mesma forma, sendo Jesus o sol, sendo ele a luz, a semente colocada em nossa alma não pode viver enquanto esse sol não bater ali. Se entendeu isso, pegou uma chave poderosa e você sabe aonde é que tem que trabalhar, aonde você tem que orar, o que você tem que buscar para mudar sua vida. Porque se eu sei que a fonte do poder está ali, eu vou atrás daquilo ali. Ali está a fonte da vida, então vou trabalhar ali. Por anos, nós todos que estamos aqui ouvimos os pastores dizer assim: é, a fé para o rapto está nas mensagens. Aí eu ficava quieto e na minha cabeça eu perguntava: mas em que mensagem? É muito vago eu dizer assim: a fé para o rapto está nas mensagens. Tá? Isso é muito vago. Mas em que mensagem elas estão? Quais delas? Vamos imaginar que você recebesse, você comprasse um carro, digamos assim, vamos dar um exemplo aqui, né? Um Porsche, um carro aí de rico, né? Bem potente, todo cheio de tecnologia e tanta coisa, né? Esse carro chegasse na tua porta por uma transportadora totalmente desmontado, dentro de uma caixa. Esse carro, não sei qual é a potência do motor, mas digamos que ele tivesse 350 cavalos de potência. É todo eletrônico, com GPS, sensor de estacionamento, os bancos eles giram 360 graus, você pode apertar um botãozinho ali, o carro segue sozinho, você pode conversar com a pessoa, tipo aquele carro que o mamãe teve na visão. Aí tá, chega aquele caminhão na sua porta, uma caixa enorme, e tudo desmontado. Aqui estão as placas eletrônicas, aqui estão os faróis, aqui estão as peças do motor. Você olha para aquilo tudo assim: meu Deus, por onde é que eu começo? Você não sabe nem por onde começar. Não sabe nem onde conecta um fio. Não sabe nem como ligar uma placa eletrônica. Olha, esse carro tem poder para você ir a São Paulo e você ir em tantas horas, economizar tanto de combustível. Tá, eu pergunto, mas tá, como é que eu começo? Por onde é que eu posso começar? É mais ou menos assim eu dizer para você que a fé para o rapto está na Bíblia, 66 livros, que nós temos 1.100 mensagens na prateleira. Eu disse assim: irmão, para ir para o céu, basta você ler a mensagem, aqui na mensagem está a fé para o rapto. Você vai dizer assim: tá, mas por onde é que eu começo? É mais ou menos assim que estão muitas congregações e que estão muitas pessoas. Não sabem nem por onde começar. Para começar, a palavra Bíblia quer dizer biblioteca. São 66 livros, você entra numa sala, olha aquele monte de livros, você pensa: meu Deus, qual deles que eu vou ler primeiro? Um dia, eu era bem jovem, tinha 19 anos, e meu primeiro pastor foi um pastor holandês chamado Guilherme Dirksten, um homem que até hoje admiro. Já tentei localizá-lo pela internet, mas já deve ter morrido. Não achei ele. Um homem que foi o meu primeiro pastor. E muita coisa que eu prego para os jovens eu aprendi com ele. No livro de Cantares, no livro de Provérbios, nós íamos numa reunião de igreja, num porão lá, e eram 6, 7 jovens sentados ao redor de uma mesa, e o pastor sentava com a gente. E um dia eu fui visitá-lo na casa dele. Cheguei lá, ele tinha um escritório que parecia assim um quarto de... eu acho que devia dar uns 10 por 10, aquele monte de livro. Eu perguntei: uai, o senhor já leu isso tudo? Ele deu uma risadinha assim e falou: não, biblioteca não é para isso, biblioteca é para pesquisa. Você vai procurar um assunto e você pesquisa nesses livros o assunto que você quer. Você não lê esses livros como se lê um jornal. Eu falei: ah, é assim que a gente tem a biblioteca? Ele falou: é assim que a gente tem a biblioteca. A Bíblia é mais ou menos assim. São 66 livros colocados numa ordem que você não entende. Você pensa: por onde é que eu começo? Se não houver alguém para te instruir, dizer: olha, começa por esse aqui. Da mesma forma é a mensagem. A mensagem é uma biblioteca que abre uma outra biblioteca. E a mensagem é como se você entrasse dentro de uma casa enorme com um monte de salas fechadas.
Lá dentro daquela sala está um monte de segredos, mistérios. E aquelas portas só se abrem com uma chave. Ela tem uma chave para abrir cada porta. E às vezes a chave daquela porta, ela não está na mão da pessoa, ela está num certo lugar. Você vai ter que ir lá e pegar aquela chave para abrir aquela porta. E Mabana se refere que a mensagem tem portas secretas. Ele orava: Senhor, deixe-me entrar por essas portas secretas. Por exemplo, se eu quiser entrar hoje para saber quais são os sinais do fim do mundo, eu não vou ler o livro de Sofonias. A chave para eu saber quais são os sinais do tempo do fim é Mateus 24. Eu vou lá em Mateus 24, eu entro por aquela porta ali, a escritura inteira se abre porque eu entrei pela porta certa. Lucas 24, a Lucas 17, Mateus 24. Tanto é que no evangelismo, o que eu faço? Depois de eu ganhar a confiança da pessoa, eu começo a fazer um monte de perguntas para ela, pergunto tudo que ela, para descobrir onde é que ela está, em que tipo de entendimento que ela tem, e eu entro para Mateus 24, naquelas três perguntas de Jesus, o que Jesus sofreu, né? Que é: quando é que o templo vai ser destruído? Que sinal há da tua vinda e do fim do mundo? Porque todo mundo se interessa para saber quando é o fim do mundo e quando Jesus vem. Você entra por ali, por Mateus 24, você vai de Gênesis a Apocalipse, porque você entrou pela porta certa. Da mesma forma é a mensagem, da mesma forma é hoje. O segredo da vida eterna não é frequentar a igreja. O segredo da vida eterna não é ler a Bíblia 300 vezes. O segredo da vida eterna não é ter as 1.100 das mensagens de uma banda num pendrive. O segredo da vida eterna é saber qual é a escritura que está sendo cumprida nesse dia, e Deus te abrir os olhos para ver essa escritura, e os seus olhos se abrem e você vê o cumprimento da palavra. Quando essa palavra se cumpre, ela é luz para brilhar na semente que está dentro do teu coração. E a partir desse instante, sua vida é mudada. Jesus disse: sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Mas tem muita gente vivendo com o que foi há 100 anos atrás e vem para a igreja: mas pastor, minha vida não muda. Aí eu pergunto: o que você está lendo? Qual a mensagem? E sua fé sobre isso? Sua fé sobre aquilo? Aí percebo que a pessoa está vivendo uma luz de 100 anos atrás, 500 anos atrás, e aí está o segredo. Ela nunca vai ter sua vida mudada. Porque o poder para que uma semente que tem vida venha para fora, não é colocá-la numa prateleira, nem no refrigerador, é colocá-la na terra, na estação certa, trazer a quantidade de água certa e que o sol esteja brilhando correto, tá bem? Aquela vida vem para fora. Esse é o segredo da Bíblia inteira. Então prega o Mumbrana: há um homem aqui que pode acender a luz. Ele prega o selo da Páscoa, ele prega Cristo, é o mistério de Deus revelado. E nós vamos ver algumas coisinhas rapidamente. Vamos abrir a Bíblia então em Salmo 19. Os céus manifestam a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Então a primeira Bíblia que Deus escreveu foi o zodíaco. Lá em cima tem 12 constelações, tem o sol e a lua, e essa foi sua primeira Bíblia. Era dali que Jó lia. Pode ler sua Bíblia, que Ló falou das Plêiades, são as 7 estrelas, falou do grande Órion, falou da ursa maior, da ursa menor, e assim por diante. Você não tem que estudar horóscopo. Você não tem que estudar astrologia, não precisa, porque aquela Bíblia lá é a mesma que você tem na mão. Leia essa aqui, que é mais seguro. É a mesma, porque se essa é a mesma, por que eu vou perder tempo com astrologia, se essa aqui é a mesma? A segunda grande Bíblia foi a pirâmide. Quem fez foi Enoque. Lá na pirâmide estão todos os mistérios que estavam lá nas estrelas, e os mesmos mistérios da pirâmide também estão na Bíblia. Se eu tenho essa, para que eu vou ler aquela? Então muita gente que congregava aqui se meteu em problemas. Hoje não crê mais em nada, não congrega mais com ninguém, porque se meteu a estudar astrologia, porque ele achou que, oh, mas uma banda fala em astrologia. Olha, eu vou com a astrologia até onde o profeta vai, porque ele trouxe o filtro do que eu preciso.
Eu vou com as pirâmides até onde ele foi, porque ele trouxe o filtro. Pronto. O que está aqui é o que eu preciso. Fora disso eu não preciso. Eu vou me meter em problemas. Vou começar a entrar em filosofia, em certos estudos, e vou cair na mão de um espírita, de um filósofo, e logo a minha fé está perturbada. Se as três Bíblias são iguais, eu vou ficar com essa então. Pronto, essa já está revelada, a mensagem está nas minhas mãos, eu vou andar num terreno seguro, eu não vou ter que interpretar nada, porque já está interpretado, e assim eu sigo minha vida, botando os meus pés em cima de uma rocha. Mas a primeira Bíblia que ele fez foi o zodíaco, e a primeira constelação é o Virgo, e a última é Léo. 12 constelações, 12 meses no ano, também são os 12 fundamentos de Jerusalém e as 12 portas. Ele veio pela primeira vez com a Virgem, e na segunda vez vem como leão da tribo de Judá. É a foto que está na parede, e pronto. Não preciso dar qual que é o signo da irmã para casar com ela, o signo do irmão para casar com ele, se combina aqui, combina lá. Você precisa da predestinação, o que Deus preordenou, o que Deus planejou, isso é o melhor para a nossa vida, sim? Mas só esse ponto, tá? Um dia faz declaração a outro dia, e uma noite mostra sabedoria a outra noite. Agora veja o que o salmista está colocando. Ele está abrindo um mistério que, se a gente conseguir ler, nós vamos alcançar sabedoria. Sem linguagem, sem fala, ouvem-se as suas vozes. Veja, é aí que a gente diz assim: a pessoa fez uma boa leitura do caso. Porque tem coisas que não são ditas em palavras, mas se você saber ler, tem uma linguagem. Os olhos têm uma linguagem, as mãos têm uma linguagem, até o jeito de sentar tem uma linguagem, o jeito de vestir tem uma linguagem. Nós vamos ter agora, dia 8, um eclipse do sol. Há uma linguagem aí em cima, e que Deus nos ajude a descobrir o que isso quer dizer, sem entrar em algum presságio de mau agouro e coisa assim. Ele disse: antes do grande e terrível dia do Senhor, a lua se tornará em sangue e o sol escurecerá. Na morte de Jesus houve um eclipse. Quando Josué quis parar a batalha, ele parou o sol e a lua. Quando Deus quis fazer com que Ezequias vivesse mais 15 anos, ele fez o sol retroceder 10 graus. Porque esses astros são sinais, são para tempos e assim por diante. Ciclos, verão, outono, inverno, enfim, há uma lei aí em cima. Isso tudo é chamado de o grande exército de Deus. Veja, em toda a extensão da terra, e as suas palavras, olha, ele está falando que o sol fala. O sábio está dizendo que o sol fala, que há uma linguagem no sol, que há algo para descobrir. Veja, até o fim do mundo. Sim, é interessante dizer aqui que ele não botou o fim da terra, o fim do mundo. Mundo quer dizer ordem social, ordem política, não fim da terra, fim do mundo. Nós estamos aqui no ocaso da história, e é por isso que a Bíblia fala que haveria luz no entardecer. Essa luz do entardecer tem a ver com esse sol. Sim, neles pôs uma tenda para o sol. Sim, qual é, que é qual noivo que sai do seu tálamo e se alegra como um herói a correr o seu caminho. Evidentemente que nós já estamos lendo e já estamos vendo que ele não está falando só do sol natural, está falando do sol da justiça, o noivo Jesus Cristo percorrendo o seu caminho, porque o evangelho começou no Oriente e vai até o Ocidente. A civilização começou no Oriente e vem até o Ocidente. As eras da igreja começaram lá no Oriente, Paulo pregando no sul da Europa, as cartas, sim, marchando para a Europa, lá na Alemanha com Lutero, chegando até a Inglaterra com John Wesley. O noivo está vindo, ele está andando, está fazendo luz, está brilhando nos céus, está trazendo luz para cada era aqui em cima. É o que a mensagem abre para nós. Não precisamos entrar em todos os detalhes.
cruza o oceano, vai até na América com os pentecostais e vai lá para a costa oeste, onde apareceu essa luz do entardecer. Foi por isso que a mulher que entendia de astrologia disse para o profeta: onde você mora hoje, você não vai ter sucesso, você vai ter que mudar-se para o oeste. Porque ela sabia que era lá onde os astros apontavam que haveria os eventos finais, porque a primeira Bíblia estava indicando que lá onde o sol se punha, no monte do pôr do sol, era onde haveria a grande manifestação dos sete anjos. Agora eu não preciso estudar astrologia, a mensagem já está aberta. Eu vou ler aqui, já está filtrado, e eu vou viver com isso. E pronto. Veja, o sol falando, né? Sem linguagem, sem fala, ouvem as suas vozes em toda a extensão da terra e as suas palavras até o fim do mundo. Nele expôs uma tenda para o sol. Qual noivo que sai do seu tálamo e se alegra como um herói a correr o seu caminho? A sua saída é desde uma extremidade dos céus e o seu curso até a outra extremidade deles, e nada se furta do seu calor. Aqui é um ponto que eu quero pegar agora. Quando o sol nasce lá no Oriente, as sementes que estão lá naquele lugar vão receber o calor dele e elas irão para fora à medida que ele vai fazendo o seu curso. O mesmo mistério se aplicou à igreja. À medida que esse sol foi passando a luz e foi brilhando em cada continente até chegar aqui no entardecer, e as sementes que estavam debaixo dessa influência foram vindo para frente. E o que é essa luz? O que é a luz? É a manifestação da palavra. Quando chegou a hora do sol, vou falar sobre a Alemanha, que é bem claro, né? Quando a luz passou pela Alemanha, lá estava Lutero. O sol estava passando por lá espiritualmente. Ao alcance da mensagem de Lutero, haviam sementes colocadas na terra. Os eleitos já estavam lá, mas não podiam nascer enquanto Lutero não pregasse a sua mensagem. Ele era a luz para o seu dia. Logo o sol tinha que caminhar para a Inglaterra. Lá estava a sétima luz, John Wesley. E ao alcance da mensagem dele, não havia microfone, não havia gravador, eram cartas, eram mensagens pregadas ao ar livre, mas aonde aquela luz alcançasse, já havia eleitos ali que receberiam a influência de sua mensagem. Quantos entenderam, digo amém. Mas quando chegasse aqui da luz do entardecer, já haveria tecnologia, gravadores, já haveria algumas câmeras Super 8, e a mensagem seria gravada e seria impressa. E agora ela teria que percorrer o mundo para trazer a mesma luz que brilhou no Oriente, para alcançar as sementes que estão sobre a terra. Por isso ele dizia: essa fita vai ao redor do mundo. Essas sementes foram colocadas aqui nessa última era, na era da noiva, sob predestinação. E aqui vem uma coisa surpreendente, que eu não posso explicar de maneira muito profunda. Ore a Deus e que Deus te ajude. Essas sementes colocadas aqui deveriam ter vindo por Adão e Eva, mas não vieram. Mas Deus sabia quem eram, onde estavam, e Deus falou a palavra e os foi colocando ao redor da terra. E quando essa luz dessa mensagem foi passando, por isso haveria um novo mover aqui no tempo do fim. E quando essa luz foi brilhando, ela foi passando por cima de cada semente eleita, e o eleito teve que aparecer em cena. Amém? Então veja, eu estou sendo bem breve, eu não posso entrar muito profundo, porque já são 6h15. Agora veja, a lei, e essa é a lei que você tem que saber ler, a lei do Senhor é perfeita. Então, à medida que a luz foi brilhando e passando pelos lugares onde havia sementes eleitas, a lei de Deus é mais forte que a lei dos homens, e porquanto haviam sementes nesses corações, a luz brilhou corretamente, e aquele eleito que tinha uma semente dentro dele veio para fora. Esse é o mistério da nossa vida.
Não tem nada a ver com denominação. Nada. Veja, a lei do Senhor é perfeita e refrigera a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e alumia. Olha a luz, né? Alumia os olhos. O temor do Senhor é limpo e permanece eternamente. Os juízos do Senhor são verdadeiros e justos juntamente. Mais desejáveis são do que o ouro, sim, do que muito ouro fino, e mais doces do que o mel e o licor dos favos. Também por eles é admoestado o teu servo, e em os guardar a grande recompensa. Quem pode entender os próprios erros? Expurga-me tu dos que me são ocultos. Também da soberba guarda o teu servo, para que se não a senhoreie de mim, então serei sincero e ficarei limpo de grande transgressão. Sejam agradáveis as palavras da minha boca e a meditação do meu coração perante a tua face, Senhor, rocha minha e libertador meu. Quando a gente entende que isso tudo é uma obra do Espírito, jamais seremos arrogantes, jamais seremos soberbos, jamais tocaremos trombeta, jamais queremos ser melhores do que alguém, porque nós reconhecemos que tudo é uma obra de Deus, tudo é uma obra do Espírito, e o privilégio é nosso, saber que nós somos uma semente eleita. Muito bem? Juntando sois deuses, juntando esse assunto do sol, vamos a São João 14 agora. Espero que você, que eu não complique muito, tá? Espero que isso possa ajudar. Eu quero ler a mensagem Cristo é o mistério de Deus revelado, falando dessa luz brilhando dentro da nossa alma, falando do poder da palavra que é água e do poder da palavra manifestada que é sol. Aqui há uma escritura que só poderia ser entendida no tempo de hoje, pelo próprio Jesus que disse isso, tá? Vamos tomar São João 14, verso 12. Na verdade, vos digo que aquele que crê em mim também fará as obras que eu faço. Esse verso não pôde ser entendido durante a era dos reformadores. Porque a manifestação completa da palavra só pôde vir no tempo do fim, quando estava aqui um profeta que foi capaz de tomar a palavra e a vida de Jesus Cristo foi reproduzida outra vez através dele. E com uma ênfase muito maior, porque quando Jesus esteve aqui, ele necessitou de um peixe para multiplicá-lo, necessitou de um pão para multiplicá-lo, necessitou de um peixe que foi pego lá no mar para pagar os impostos, que ele tinha uma moeda dentro da boca, ele engoliu a moeda não desceu para o estômago, ficou na garganta, Pedro pegou o peixe, tirou a moeda, pagou o imposto por ele, por Jesus, mas ele se valeu sempre de alguma coisa. E veja a segunda parte, e as obras maiores do que essas, porque eu vou para o meu Pai. Então há 2000 anos atrás ele necessitou de um peixe, mas vem aqui 2000 anos depois e ele encontra um vaso, um profeta pré-ordenado, predestinado, que não pegou nada. Ele falou a palavra e apareceu esquilos quando não havia nada. Moisés pegou a poeira e fez as pulgas. Jesus pegou o peixe e multiplicou. William Branham pegou nada, falou a palavra e apareceram os esquilos. Por quê? Nós estamos vivendo no tempo da manifestação completa, na plenitude, em que esse grão foi outra vez reproduzido em carne humana. Mas espera um pouquinho, vamos caminhar. Eu quero que você também creia que você, sendo um eleito, cada palavra para a sua vida também alcançará a manifestação, porque é preordenada. Veja, as obras que eu faço, então você sabe que ele teve visões, ele curou os enfermos, ele expulsou os demônios, ele discerniu os pensamentos do coração, mas quando chegou na hora da criação, ele fez algo maior do que Jesus fez. Quantos podem dizer amém? Jesus ressuscitou 3 pessoas, aqui no tempo do fim foram 5 pessoas. Ele disse, Jesus fez mais através do meu ministério do que através do dele próprio. Nós não estamos colocando uma banda acima de alguma coisa, estamos colocando aquele que estava dentro dele, que pôde tomar um vaso humano, um vaso onde não tinha interpretação, não tinha teologia, não tinha tradição, e ele não, isso aqui é o ponto que eu quero salientar,
ele não pensou seus próprios pensamentos. Ele permitiu que Deus colocasse seus pensamentos dentro dele, e através dessa graça, Jesus pôde se manifestar. Disse ele: eu vou lhes contar um segredo. Qual que é, irmão Brana? O meu segredo é sair da frente e deixar ele passar. Que dificuldade é isso? É a minha luta diária e é a minha oração diária. Senhor, dá-me graça para sair da frente. Esvazia-me, meu Pai, e encha-me dos teus pensamentos, da tua vontade. E isso é uma profecia. Não importa quantos anos eu vou ter que lutar, vai chegar o dia em que estará em sua plenitude, porque é o tempo do estabelecimento do reino de Deus aqui dentro, para que ele possa fazer sua vontade. Posso ouvir um amém bem forte? Amém. Se você deseja isso, isso é para você. Não estou inventando nada, isso é uma profecia, isso é uma promessa, para que todos sejam um como nós somos um. Então vamos seguir em frente. E tudo quanto pedirdes em meu nome, aqui está. Às vezes eu ouço assim: mas pastor, eu oro já há 10 anos e nada acontece. Tá, tudo bem. Eu sei que isso é um problema. Mas por que as pessoas não alcançam as suas orações? Porque muitas vezes eles não estão orando de acordo com a palavra. E aí vem um outro ponto muito profundo, eu estou falando com vocês são uma audiência de crentes. Isso não pode ser pregado numa denominação. E aqui está o segredo da nossa vida. Esses eleitos que farão a vontade de Deus, eles estavam na mente de Deus desde antes da fundação do mundo. E eles não farão outra coisa a não ser a vontade de Deus, porque Deus está operando neles o querer e o realizar. Você fala: mas eu não vejo isso. Continua andando. Vai bebendo água, vai lendo a mensagem, vai pedindo a Deus revelação, e à medida que você amadurece, você vai ver tudo isso no seu lugar, porque não é você, é Cristo em você. O que você não pode é parar aqui. Mamona teve uma visão do tempo do fim, e ele viu a noiva marchando aqui no tempo do fim. Ele viu ela marchando com as roupas de cada nação, seus trajes típicos, claro que roupas decentes, evidentemente, dançando no ritmo de uma música celestial. E ele percebeu que no final da fila, algumas das mocinhas começaram a perder o compasso e, sem querer, foram saindo da fila. O Rafael não está aqui, mas é coisa engraçada você estar lá ver os soldados marchando ao som da música, e é esquisito ver um compasso do lado. Você logo percebe que ele tem que dar um passinho para frente para poder arrumar, né? Aí ele arruma e vai. E uma mana viu que uma noivinha do tempo do fim estava saindo da fila, ele começou a gritar: volta para a fila, volta para a fila. E ele notou que a razão pela qual eles estavam deixando a fila e perdendo o compasso é porque estavam reparando nas pessoas que estavam caindo. Se tem um motivo para te tirar do sério e tirar você do espírito, é ficar observando a vida dos outros e ficar achando defeito aqui, defeito ali. Logo, você próprio vai perder o compasso da música. E daqui a pouco ninguém presta. Você perde o entusiasmo, você perde a vontade, perde o fervor, porque está observando demais a vida das pessoas. Qual é a meta? É olhar para Cristo. Quer um bom exemplo? Olha para William Branham. Olha para William Branham, que exemplo fantástico. Dentro dele viveu Jesus Cristo. E depois, não vou apontar outras pessoas, porque você sabe que são coisas muito pessoais, sempre tem interpretações diferentes. Mas veja: e tudo quanto pedirdes em meu nome, eu farei, para que o Pai seja glorificado no Filho. Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu farei. Se me amardes, guardareis os meus mandamentos. Veja, você logo percebe
o amor de uma pessoa pelo tanto que ele guarda a palavra, tanto que ele guarda os mandamentos, tanto que ele guarda a palavra. Você logo percebe. Eu já observei isso. Né? Vou repetir: quanto mais longe, aliás, quanto menos temor uma pessoa tem de Deus, mais longe ela está de Deus. Quanto maior seu temor, mais perfeita é sua comunhão. Temor, não é medo, é temor. Porque você percebe que muitas pessoas dizem que são humildes, mas você percebe que elas não são humildes, elas não obedecem. Elas não obedecem, elas não têm humildade. A humildade se vê na obediência, sim. Veja, eu rogarei ao Pai e Ele vos dará outro Consolador para que fique convosco para sempre. Então, a vinda do Espírito Santo em nossa vida, vamos usar a expressão, né? O poder da fecundação para dar vida, dar germe à semente. O Espírito de verdade é que o mundo não pode receber porque não o vê nem o conhece, mas vós o conheceis porque habita convosco e estará em vós. Então ali estava ele, Jesus, a palavra encarnada, habitando. Logo com sua ascensão, ele voltaria para morar neles. Uma coisa é morar com eles, a outra coisa é morar neles. Veja, não vos deixarei órfãos, quem deixa órfão é pai, né? Nenhuma criança deixa alguém órfão, somente o pai é que deixa órfão. Ali estava mostrando que ele era o pai da eternidade, o príncipe da paz, o Deus forte e assim por diante. Pai, né? Voltarei para vós. Então ele volta em forma de Espírito Santo, através não do processo da divisão, mas da multiplicação. Né? Uma semente não se divide, ao dividi-la você mata, mas você pode multiplicá-la através do processo de germinação. Ainda um pouco e o mundo não me verá mais, mas vós me vereis. Os crentes, né, adoram a Deus em espírito e em verdade. O mundo não vai conseguir ver nada, mas o eleito, ele tem uma comunhão invisível, ela é íntima, ela é pessoal, ela fala com ele, ele fala com ela, Deus lhe abre as portas, abre o entendimento, ele entende tudo, sim? Veja, mas vós me vereis, porque eu vivo e vós me vereis. Agora aqui está o ponto, e eu espero que você possa meditar nisso. Esse versículo só poderia ser entendido hoje, nos nossos dias, através da mensagem do profeta. Naquele dia, qual dia? O Bana fala, esse dia de hoje, hoje. Naquele dia, conhecereis que eu estou em meu Pai, e vós em mim, e eu em vós. Agora medita um pouquinho, o que quer dizer isso? Que você já estava nele desde antes da fundação do mundo. E a razão pela qual você, a razão pela qual ele falou vocês são deuses é porque você já estava nele. E porque sois deuses. Então, sendo você esta pessoa especial, a palavra virá a você. E porque sois deuses, né? Então a palavra veio aos profetas, veio a esses deuses, a esses deuses amadores que estavam dentro dele, e por isso o eleito nunca começou, nunca foi salvo dia nenhum, o eleito sempre foi salvo. Esse conhecimento só a mensagem pode trazer. E eu não entendo muito isso, ainda sou humano, estou cheio de debilidades, mas estou marchando para lá, porque a profecia é de que nós seremos iguais a Ele. Como Ele é, nós seremos, como Ele é, nós o veremos. Naquele dia, nesse dia, então diz o Mombrano na mensagem, Cristo é o mistério de Deus revelado, ele não falou que Jesus é o mistério de Deus, ele falou Cristo, e Cristo é o Espírito Santo. Quando esse Espírito Santo vier sobre nós, ele abre nosso entendimento, aí eu duvido que você fará qualquer coisa, Rodolfo, que não seja a vontade de Deus. Fabrício, vocês, homens, Osmar, porque se você e a palavra são a mesma coisa, você não tem como negar a palavra. Você vai destruir o próprio propósito para o qual você está aqui nesse mundo. Se você é uma parte de Deus, como é que você vai negar a palavra? Se ele é a palavra, como é que você vai dizer que isso não é verdade? Como é que você vai negar a verdade? E aí, minhas irmãs, eu não quero tocar nisso, você sabe que eu quase não toco nisso, tá? Mas eu vou repetir o que diz o Mombrana. Como é que você pode ter o Espírito Santo e dizer que uma mulher pode cortar o cabelo? Você está negando
o próprio propósito para o qual você existe. Se você é a palavra, você não tem como negar a palavra. Porque você e a palavra são a mesma coisa. Porque você já estava nele. E não tem como medir desde antes da fundação do mundo. Aí você vem a esse mundo com esse mistério. Aí Paulo fala, né? Fabiano, descobrindo-nos o mistério. Por que que essa mensagem é tão singular? Por que que poucas pessoas acertam o caminho? Por que que poucas pessoas conseguem vivê-la? Então olha o que ele diz na mensagem, Cristo é o mistério de Deus revelado, 448. Eu podia ler aqui quatro ou cinco mensagens, mas não é necessário. Uma só basta, porque todas falam a mesma coisa, porém ele usa diferentes termos, mas é a mesma coisa. Agora note, Deus fazendo-se conhecido. Não se espera que façamos convertidos ao cristianismo por um governo, mas pela revelação. Nossa, a Beatriz estava conversando com um rapaz aqui ontem à noite, que há 8 ou 9 anos atrás a mamaria deu uma literatura para ele. Ele nunca leu a literatura, mas está lá, guardado na casa dele. Ele confessou para a Beatriz aqui ontem. E ele descobriu que havia uma luz na cabeça de William Branham. Ele foi pesquisar luz sobrenatural, sobre pregador. Aí chegou do Mombrana, e eu não conversei com ele ainda, ele faz parte de uma pequena igrejinha aqui em Joinville, mas pelas poucas palavras que eu conversei com ela, eu já descobri que o que ele quer é o poder que o William Branham tinha, para orar pelos enfermos, para expulsar os demônios, para curar os enfermos e assim por diante. Essa não é a ênfase. Nós não estamos atrás disso. Nós queremos o poder que nos transforma em filhos e filhas de Deus e que nos alinhe para o arrebatamento, que nos dê uma nova natureza e a gente possa dizer, não sou eu que vivo, mas Cristo vive em mim. Se eu fosse querer imitar João Batista, quantas curas João fez? Era João Elias ou não era? Mas quantas curas ele fez? Nenhuma. Mas ele cumpriu a palavra? Cumpriu a palavra. Nós queremos cumprir em nossa vida o que está preordenado para nós. Nada mais do que isso. Por isso que a primeira e a segunda etapa não produziram eleitos, produziram denominacionais. Somente a terceira etapa é que trouxe a verdadeira semente eleita, porque o anjo disse ao profeta, sai do meio dos pentecostais, eles são crianças, eles só querem bater palma, só querem gritar, só querem dançar. Mas na hora da palavra, não querem ser mais profundos. Ele quer o Espírito Santo porque é um fogo que queima na pele. Não queremos essas coisas que ficam queimando na pele. Nós queremos aquilo que queima o mundo do nosso coração, que tire a velha natureza e que dê uma nova natureza e realmente nos faça filhos e filhas de Deus. Não estou dizendo que ele não é um eleito, mas a conversa com ela me soa assim como alguém que está atrás da coisa errada. O que nos atraiu essa mensagem foi a fome e a sede pela verdade da palavra. Sede, bem-aventurado quem tem sede e fome da verdade. Porque muita gente quis descobrir qual era o segredo do Mombrana para curar os enfermos. Mas não queriam a doutrina dele, não queriam o ensinamento dele. Eles querem a cura, querem o poder, mas não querem a doutrina. E é justamente a doutrina que é a diferença, é a palavra manifestada. Quando você capta ela, é o poder que te faz um filho de Deus. Vocês ouviram um amém? Olha, eu vou dar mais um exemplo, tá? Espero que você entenda. O poder de germinar a semente, germiná-la, está no Espírito de Deus. Mas ele não pode germinar o que não tem semente. Ele tem que ter uma semente ali dentro. Senão ele não germina nada. É igual um galo que sobe na galinha. Aquele ovo só tem germe ali dentro se o macho teve com a fêmea. Lá fora, eu estou com um pé de acerola lá em casa. E não consegui produzir uma acerola ainda. Mas ele dá flor,
Mas já percebi que falta polinizador para polinizar as flores. A folha, a flor dá, eu fico esperando, daqui a pouco cai tudo no chão. Ela passou do tempo e eu estou observando que não tem nenhuma mosca ali, nenhuma abelhinha nela. Porque se o macho não polinizar, a fêmea não entra para nada. O que precisamos é da ação do Espírito Santo sobre a nossa alma, porquanto, desde que haja uma semente, é certo que o Espírito Santo polinizará, germinará a semente. E se é a palavra, vai querer a palavra. Porque é a natureza, é o ciclo. Veja, o Cristo em você, assim como Deus estava em Cristo, assim como Deus estava em Cristo, Cristo em você. Quando que Deus fez em Cristo? Cristo faz em você. Aqueles sinais que Deus fez em Cristo, Cristo faz em você. Veja, ó, não é formoso? Que coisa. Eu gosto disso. Vamos lendo a mensagem enquanto eu leio. Vamos colocar isso na nossa mente. Quem está falando para nós é um homem que provou para nós que era um, que tinha o germe nele. Porque repetiu-se nele a mesma vida de Jesus, os mesmos sinais. Então qual foi o seu segredo? Foi tomar a palavra da forma que estava escrita e manifestá-la de acordo com a profecia. Veja, Jesus disse, ou naquele dia... entre aspas, aí diz uma urbana, este é o dia. Naquele dia, quando esta revelação for declarada, vós sabereis que eu estou no Pai, e o Pai em mim, e eu em vós, e vós em mim. Quando a revelação for declarada, naquele dia vós sabereis que eu e o Pai somos um. Veja, eu estou no Pai, e o Pai em mim. Então, quando a revelação surge, então é eu em vós, e vós em mim, e aí está, veja, está vendo a múltiplice, veja, a revelação, para quê? Para trazer de volta. Como Jesus, veja, era a palavra de Deus, ele vindicou a mesma, ele era a palavra, e se ele não tivesse manifestado a palavra, ele teria sido algum teólogo, e esse teria sido o verdadeiro Messias que o mundo estava esperando, está vendo? Sim, senhor, esse seria. Então, o que está dizendo Mombrana? Que o mesmo Deus que esteve em Jesus estava nele. Mas também ele está dizendo, mas eu também estava nele, desde antes da fundação do mundo. Eu não poderia fazer o que faço se eu não estivesse nele. Quantos entenderam? Eu vou saltar aqui algumas páginas para a gente poder correr, tá? Então ouça atenciosamente agora outra vez enquanto nós prosseguimos, voltando ao Éden original. Então, quando nós nascemos dele, somos chamados dele. Veja, sua vida, a vida dele está em você. Então, todas as nossas ações deveriam declará-lo. Como tirar a vida de uma árvore e colocá-la em uma outra. Tire a vida de uma pereira e coloque em uma macieira. Ela dará peras. Tem que dar, porque a seiva, a vida nela, o germe, uma pereira. Então todas as nossas ações deveriam declará-lo. Veja, nós temos o seu nome, nós deveríamos dar o seu nome, e lembre-se, nós estamos agora como noiva, fecundados do seu Espírito. Oh, que coisa! A igreja dando à luz filhos, veja, fecundada do seu nome, pelo seu Espírito, dando à luz o seu nome, dando à luz a sua vida, produzindo sinais de sua vida, evidente com as preeminências, evidência de sua ressurreição, mostrando que ele não está morto, mas vivo para todo sempre, e isso é vida eterna. E um vindicado, uma pessoa na qual ele vive, vindica para o mundo que nós estamos vivendo. Como você sabe porque você é um membro de igreja? Porque Cristo está vivendo através de você, tão fecundado do seu espírito, que você é um prisioneiro para qualquer coisa a mais. Você está preso, ó, que coisa, preso ao Evangelho, preso à palavra, e todos os filhos que você possa dar à luz são assim, porque você é um prisioneiro. Você não pode cometer adultério, você já está fecundado, glória. Então, não, não,
ele não pode se apoderar. O vento da vida está fechado para qualquer coisa a mais. Você já é dele, por predestinação. Essa semente tem vindo à vida. Nenhum mundo pode entrar. Oh, como nós gostaríamos de ficar nisso por cerca de uma hora. E eu estou seguro de que vocês entendem. Veja, Cristo e dele somente, já terminado. A semente estava ali. A semente já estava. Quando ela foi colocada ali, antes da fundação do mundo, tem nos predestinado para a vida eterna. E assim, o que vivifica flui, essa semente depositada ali. Outras sementes que simplesmente entravam, não se apoderavam, simplesmente não podiam fazer igual. Mas quando essa semente entrou, rapidamente ela fechou o ventre e todas as demais sementes foram expulsas. Então veja, sem querer interpretar, mas eu sei que quando eu estou lendo, alguém pode estar esperando o que eu vou dizer logo em seguida. Veja. Quando o Espírito de Deus vem sobre nós, o nosso cérebro funciona igual um ventre. Um ventre, naturalmente, está se referindo à parte feminina. Nós somos a parte feminina. Você recebe a palavra por aqui, ó, pelo seu cérebro. Seus olhos, seus ouvidos, e elas caem aqui. No momento que ela está aqui, acontece um processo dentro de nós, mais ou menos assim. Ou você aceita aquilo, ou já mistura com suas ideias. É mais isso. É, mas eu não concordo. Pronto. Nesse instante, botou tudo a perder. A razão pela qual Maria concebeu a palavra é que ela não misturou o que o anjo disse com as suas ideias. A razão pela qual William Branham reproduziu Jesus em carne humana é porque ele não misturou a palavra com nada. Ela entrou pura e saiu pura. Porque ele próprio era uma semente. E o que provou que ele era uma semente? O Espírito de Deus veio e fecundou a semente que já estava na sua alma. E o resultado qual foi? A vida reproduziu-se em carne humana outra vez, da forma como estava escrita. O que nós precisamos fazer? Olha para mim aqui. O que nós precisamos fazer? O mesmo que ele fez. Permitir que os pensamentos de Deus sejam os nossos pensamentos. E não misturá-lo com nada. Deixar aquilo entrar. Entra aqui e alcança aqui. Ao chegar aqui, aquilo se instala. Porque quando vem por revelação e entra para a sua alma, veja, o seu ventre, você capta ela. Logo eu vou entrar sobre isso, né? Seu ventre, nós somos a igreja. Então Deus deu a um homem uma esposa para ele se reproduzir. A semente está com ele. A semente é a palavra. Nós temos o ventre. Se ela encontrar um ventre limpo e se reproduzir e cair ali, pronto. Deixa só seguir em frente. Agora, por que às vezes nós não temos os resultados que deveríamos ter? Porque a semeadura está sendo feita errada, está colocando a palavra misturada com a opinião de quem quer que seja, aí a coisa não funciona. Ontem estava aqui uma irmã que separou-se do marido, há muitos anos atrás. O marido conhece essa mensagem e está todo bagunçado com doutrina. Eu falei para ela assim, muito bem, o que a senhora tem que fazer é pegar os livrinhos do profeta e a Bíblia e lê-los sem a opinião de terceiros. Pega a mensagem, a Bíblia, e permita ao Espírito de Deus revelar para a senhora a palavra. Não sei se ela vai fazer. Eu falei, esse é o ponto. Não importa o que o seu marido disse no passado, ou o que quem quer que seja diga, tome a palavra da forma que ela está escrita. Porque qual é o segredo dessas árvores aqui atrás, que nunca cai a folha, ano após ano?
é porque estão plantadas junto a ribeiros. Esse é o Salmo 1. É, mas pastor, eu já orei tanto e não consigo. Tá, quanto tempo por dia você lê a mensagem? Quanto tempo por dia você lê a Bíblia? Quanto tempo por dia você ora? Quanta dúvida você tem? Consegue crer nela de todo o coração ou tem coisa que não crê? É, mas, como disse uma irmã ontem, né, para uma outra irmã aqui na igreja, é, mas o que eu não consigo, eu fui batizado aqui nessa igreja, mas eu não consigo parar de cortar o cabelo. O dia que o Espírito Santo revelar, pronto. A partir do entanto, a partir desse ponto que Deus lhe revelar, que ela não pode orar sem ter o cabelo crescido, ela desonra seu marido, desonra o anjo da igreja, ela nunca mais vai usar uma tesoura. Depois disso, o cuidado dela é para tratar o cabelo. Isso não importa, leite de cabra, leite de camelo, babosa, água de arroz, não importa, desde que não corte. Porque lhe foi revelado que ao cortar seu cabelo, ela não tem poder na oração. Ela desonrou seu marido e ele pode divorciar-se dela, se ele for homem mesmo. Não casar de novo. Não falei casar, falei divorciar-se. Porque ela me desonrou. Ao cortar o cabelo, ela fala: você não manda em mim. Eu não te obedeço. Não creio no anjo da igreja e não creio em William Branham. Pronto. É, mas eu tenho em casa 1000 mensagens. Eu leio todas. Mas não obedece. O que adianta? O que adianta? Não obedece. Agora, cada marido que sabe, né? Cada marido faz o que quer com a sua esposa. No momento em que ela cortou a ponta do cabelo, ela está arruinando a sua fé, está dizendo, não creio no William Branham, não creio no meu pastor e não quero obedecer meu marido. Se ele quiser divorciar-se dela, ele pode divorciar-se. Casar não, mas ele pode não querer aceitar viver com uma mulher que o desonra. Não quero. Não quero, eu quero ser um homem honrado. Não quero ser um homem desonrado. Eu vou salvar minha honra, dá licença, siga a sua vida que eu sigo a minha. Vou cuidar de ti até o final da nossa vida, mas não quero mais viver com você. Porque você não está me honrando. Porque a mulher tem que honrar o marido e ele tem que amar ela. Só isso. Isso é Bíblia. Honre-o e respeite-o. Ele, por sua vez, ame a sua esposa. A vida vai ser feliz. Agora, fecundados, né? O Espírito vem e fecunda. Germinou, está ali. E está se alimentando, bebendo todo dia. Você não passa um dia sem ler a mensagem. O justo é como uma árvore plantada junto a ribeiros e dá o seu fruto na estação própria. Desde que você entender que a água é para a semente, o que o Espírito Santo é para a nossa alma, desde que você entendeu que minhas palavras são espírito e vida e que o justo da sua fé viverá, nem só de pão viverá, mas de toda a palavra, você não passa um dia sem ler a palavra. Bebeu água todo dia, o resto é com ele. Ele é que vai dar crescimento, ele vai dar saúde, ele vai dar vigor e vai fazer você frutificar, porque você fez o que tinha que fazer. Você bebeu da rocha, bebeu o tempo todo bebendo. O resto é com ele. Posso ouvir um amém? Então veja, fecundados. Quando foi colocada a semente ali? Quando ela foi colocada? Antes da fundação do mundo. Está bem batidinho? Bem, bem batidinho? Antes da fundação do mundo, tem nos predestinado para a vida eterna. Então isso é um mistério. Eu acabei de ler para vocês que só poderia ser entendido nesse tempo do fim. Você não está aqui porque você achou uma boa igreja. Você está aqui porque em seu coração tem uma semente. Prova tanto que quando você ouviu a verdade, você veio para a verdade. Ele mudou seus pensamentos, mudou sua vida, para provar que ali dentro há uma semente eleita. E quando você vai buscar o Espírito de Deus, ele fecunda. E quando ele fecunda, aquilo começa a crescer. Vem fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade, amor fraternal. Você percebe que a cada dia tem mais. E Deus te bota em provas, te levanta pessoas estranhas que não gostam de você, te perseguem e puxam você para trás. Mas você está o tempo todo misericordioso, manso, humilde, limpo de coração, porque Deus quer provar para você que o reino de Deus está dentro de você. Sim.
Veja, olha a Bíblia. Essa semente, veja, e assim que o Espírito vivifica, flui, né? Então ele vem ali, essa semente depositada ali, outras sementes que simplesmente entravam, não se apoderavam. Então, uma vez, procura ficar acordado. Eu também estou bem cansado, passamos a noite toda aqui, vamos me ajudar. Vamos me ajudar. Uma vez que o Espírito de Deus fecundou essa alma, uma vez que ela entrou ali, é ele de fato, nunca mais essa pessoa será enganada por doutrina falsa. Nunca mais. Por quê? As mulheres vão me entender, uma vez que elas conceberam do seu marido, o ventre fechou e pronto. Eu não coloco fé, isso é uma conclusão minha, pessoas que se embaraçam com doutrina. Hoje estão aqui com uma doutrina, amanhã estão lá com outra doutrina, depois com outra doutrina, eu penso aí, poxa, se é um eleito, por que que não foi guardado por Deus? Se Deus guardou Sara e não permitiu que o faraó colocasse semente nela. A prova é essa, está fecundado. A sua semente permanece nele e ele não peca. O que é pecado? É incredulidade. Então, somando isso, quando a luz da palavra bate ali e há um germe ali, vem para fora. Eu sei que você pode, mas eu conheço fulano, Beltrano, eu também conheço. Eu estou nesse evangelho há 34 anos. Já vi coisa do arco da velha. Mas nada me tirou dessa linha, nada me tirou. Eu já vi pastor com 3 mulheres, pastor com 2, pastor com várias. Eu já vi pastor roubando, já tive tesoureiro que não dizimava. É, já tive tesoureiro que não dizimava. Já tive gente aqui que tinha dom na igreja e estava adulterando. Isso não mudou nada, nós seguimos em frente porque nós não estamos olhando para a esquerda ou para a direita, nós estamos o tempo todo olhando para a verdade da palavra. Esta mensagem é a verdade, esse profeta é a verdade, há um Jesus real, há uma mensagem real e nós vamos seguir em frente. A mim não importa se cai 1.000 para cá, 10.000 para lá, essa é a profecia, ou não é a verdade? Se está na Bíblia o Salmo 90, é porque chegaria um tempo que haveria tanto erro e tanta apostasia que parece que você foi o único que ficou. Elias disse, Senhor, fiquei só. Não, não, meu filho. Eu tenho um na Chechênia, um na Tchecoslováquia, eu tenho um esquimozinho lá, eu tenho um lá na Paraíba, eu tenho um lá não sei aonde, porque de cada nação e de cada língua haverá um representante da noiva. Amém? Agora, se eu vou crer, quem que é o de Joinville? Eu sou eu. Quantos creem que é você? Amém. Você vai ter que acreditar. Eu não posso acreditar para você, né? Uma banda falou assim, se tiver 500 é muito? Meu Deus. Veja, e você se torna um prisioneiro envolto em Cristo, Cristo em você. Cristo em você, veja, sua vida produzindo a sua evidência, seus sinais, ó, que coisa, olhe. Trazendo seus sinais de vida como uma evidência de sua ressurreição, provando ao mundo esta vida eterna, vindica ao mundo que nós estamos vivos nele. E pense nisso, vivos com Deus, nosso Redentor, que nos criou para exatamente o mesmo propósito, a igreja e sua vida criadora em nós. Então veja, desse modo ele faz tudo o que ele deseja. Ele pode criar, ele pode fazer qualquer coisa, ele é Deus, exatamente o mesmo Deus, esta vida criadora. Você veja que está em você, você é um prisioneiro, você não pode falar até que ele diga para falar, porém quando você falou, é a palavra de Deus, ele vindicou que isso é assim, ou que isso assim seja, e tudo mais está certo, e ele sabe quando isso é falado, que assim tem de ser, está vendo. Você fala, mas pastor, eu não vejo isso. Ali está o irmão José, sentado ali, ó. Ele e o irmão dele estavam fazendo uma laje, eles iam concretar uma laje, e veio uma tempestade, começou a ameaçar, e eles então iam recolher a ferramenta, porque ia molhar toda a laje, e tinham que terminar o trabalho naquele dia. Foi assim, José? O Antônio falou assim, ela não vai passar do rio. Foi ou não foi? A tempestade veio até no rio e não chegou do outro lado onde estava a obra deles. Foi ou não foi verdade?
Isso aqui não é para usar para brincadeira. É quando chegar a hora, e é uma necessidade, e vai honrar seu nome, estará ali. O que a gente tem é que seguir a vida, marchando, vai beber água todo dia, arrume um tempo, Lucas, uma hora por dia, esqueça tudo, desliga o telefone, te tranca num quarto, vai orar e leia as mensagens e a Bíblia. Em uma semana você vai ver a diferença. O problema é que a gente não tem tempo, a gente lê as mensagens a cada mês, depende da mensagem do pastor. Meu filho, você já imaginou se a sua planta beber água uma vez por semana e male? Ou ela bebe água limpa? Por isso ele prometeu, ele mandará um ensinador de justiça e fará descer a chuva. Quanto de nós vamos entender que a mensagem é a chuva, meu Deus? Não tem milagre, você tem que fazer o beabá. Faça o simplinho, bem simplinho, todo dia. Lê, medita, né? Escreve num papel, você não lê nada sem escrever. Bota uma frase lá e não usa computador. Isso é uma porcaria. Para aprender não é bom. Deus fez nosso cérebro de tal forma que você tem que usar sua caligrafia. É lento, é feio, mas enquanto você escreve, está gravando no seu subconsciente. Os antigos usavam a aura de caligrafia, não só para melhorar a escrita, está aqui o professor, mas para também gravar no cérebro. Mas a preguiça não deixa, né? Meu Deus, a preguiça não deixa. Para ficar lendo 15 minutinhos, parece uma eternidade. Porque a rede social é uma alavanca, o dia inteiro é vídeo, é novas informações, novas pesquisas, e agora tem o TikTok, e aí vai, e quanto mais visualização tem, mais alguém está ganhando dinheiro, e você vendo ali, alguém ganhando dinheiro. Vem com uma bobagem qualquer, e você está vendo. Uma bobagem de nada, e está lá vendo. Aí, Caio, deixa eu criar o meu TikTok também. Né? Aí começa a criar o TikTok, olha, deu 100 visualizações, está aumentando. E a fé diminuindo. E a fé fraca que não cura uma dor de cabeça. A primeira coisa que corre é para a farmácia, e vai lá para o Batista, e vai lá para o... Como é que é o outro lá? Coronel. E corre para o Coronel e sai com R$700 de compra. E uma oração resolvia. Uma oração com fé resolvia. Mas cada um faz do jeito que quer, né? Não, estou fazendo graça, mas é assim mesmo. Veja, porém, quando você falou, é a palavra de Deus, ele vindicou que isto, que assim seja. Tudo mais está certo, ele sabe, quando isto é falado, que assim tem que ser. Moisés tomou a sua vara e disse, venham rãs, porque Deus disse, venham rãs. Ele somente transmitiu isso adiante. Aqui está o meu ponto, tá? Se você me entender, William Branham não pensava nada. O Espírito de Deus usava os pensamentos dele, usava os olhos dele, tanto é que muitas vezes ele tinha que voltar à gravação depois em casa, porque ele não lembrava do que ele tinha dito. Quando Deus tomar nossos pensamentos e começar a usar nossos pensamentos, Arão, nós viveremos pela fé. Não será mais eu, mas será Ele. Eu anseio pelo dia que possa chegar em casa à noite e fazer um balanço da minha vida e saber que cada passo que eu dei durante o dia foi proposital, teve resultados e Deus se manifestou. Você foi ali, puxa, aquela pessoa foi ajudada, você disse tal coisa, destravou algo lá, você orou por um aqui, foi curado. Que propósito de vida! É o que Deus quer fazer. O tempo todo Ele está nos treinando. Vocês conhecem da minha admiração pela viúva de Mênfis. Eu admiro essa mulher, porque ela fez a Bíblia funcionar. Ela tinha um menino em casa morrendo de doença social,
Você conhece a história. E ela começa a entrar em desespero e começa a orar: Senhor, onde está o teu Elias? Senhor, onde está o teu Elias? E a fé dela começa a trazer Deus em cena. E ela começou a atrair ele pelo sentimento da fé dele. Enquanto ela clamava pelo Deus de Elias, porque na Bíblia havia uma viúva que tinha uma criança morrendo, ela falou: Senhor, eu sou aquela viúva da Bíblia. Você conhece a história? Lá em cima vinha roncando um avião com a porta batendo e parecia que ia ser derrubado. E aí dentro dele tinha um profeta, e Deus manda uma tempestade igual mandou para Jonas. E força o avião a descer em Mênfis. Olha a oração. Um dos versículos mais espetaculares que eu já encontrei nos últimos anos. Isaías 64. Quiser ler comigo e marcar lá com caneta de ouro na sua Bíblia. E se você conseguir praticar isso aqui, você encontrou a chave da vida. Você nunca mais fará nada sem orar. Não vai entrar no seu carro sem orar. Não vai trabalhar sem orar. Não fará nada sem orar. Isaías 64, verso 4, eu queria que ficasse escrito com a pena de um escritor, gravado nas tábuas de carne do seu coração, e você vivesse isso cada dia. Porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com os ouvidos se percebeu. Olha, nem com os ouvidos nem se viu, né? Não se ouviu, nem com os ouvidos se percebeu, nem com os olhos se viu um Deus além de ti que trabalhe para aquele que nele espera. Posso ouvir um amém? Um Deus que trabalha. Você fala: mas pastor, eu não vou incomodar Deus, ele é tão ocupado. Espera aí, ele disse, lançando sobre ele toda... Osmar, aquele seu amigo que foi bem para casa, recebeu oração, o que ele falou? 10 anos sofrendo de ansiedade, foi? Recebeu oração. Manda um testemunho aqui depois. 10 anos, eu falei: meu filho, vinde a mim todos os cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei, disse Jesus. Lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Sabe qual é o nosso problema? É que a gente faz os cálculos na calculadora, e tem que estar tudo tão bem programado, e tem isso, tem aquilo. Quando Deus disse a Moisés: bota o pé na água, faz favor. Bota o pé na água, diga ao povo que marche. Aí a água se abriu e pronto. Mas se ele não bota o pé na água, ele nunca ia ver o milagre. Se José não fala: sol, para aí, lua, fica lá, ele nunca veria a vitória. Se Pedro não pula e bota o pé na água, ele nunca andaria em cima da água. Se a mulher que tocou em Jesus não toca pela fé, nunca seria curada. Mas a gente é muito frio, calculista, não vamos conseguir nada com isso. Fé não pensa, fé age. Posso ouvir um amém? Você fala: ei, pastor, peraí. O que nós queremos é que ele coloque em nós o pensamento dele, e se é um pensamento dele e você tem fé, fale a palavra e vai sustentar. Vocês me veem aqui às vezes, eu falando alguma palavrinha sobre algum discernimento. Como é que funciona para mim? Eu não vi nada, não tive nenhum sonho. Eu estou aqui às vezes pregando e cantando, e de repente vem um pensamento que eu não estava pensando naquilo. Não estava pensando naquilo. E eu falo assim, penso comigo: eu não posso ir para casa sem obedecer a Deus. Eu vou sair da frente. Se eu passar vergonha, não tem problema. Eu falo: Senhor, se é tu, faz mais claro, mais claro, mais claro, mais claro. E quantos milagres têm acontecido? Mas se eu fosse um medroso, não vai dar certo. Você vai passar vergonha. Não, se você sair da frente e permitir que os pensamentos dele entrem em você, ele vai sustentar. Você já pensou a vergonha que Moisés ia passar? Jogar o pó para cima, haja moscas! E não viesse mosca nenhuma. Mas não era Moisés, era Deus e Moisés. Não era William Branham, era Deus e William Branham. Eu estava ali em São Paulo semana retrasada, vocês conheceram o testemunho. E eu estava no culto em Araçatuba. Eu já tinha pregado sexta de noite para os pastores e sábado para a igreja. Então é claro que
que não tem mais necessidade de eu participar de mais nada, porque tem um monte de gente lá sentada. Não tem lógica uma coisa como essa. Mas no sábado à noite eu desci da plataforma com algo no meu coração e eu pensei, meu Deus, será que eu fui desobediente hoje? Aí nós estávamos no final do encontro, já encerrando, e eu pensei, Senhor, se foi tu, o Senhor vai falar com o pastor e ele vai me chamar para fazer a oração final. E eu fiquei orando em espírito, porque seria uma estupidez eu me oferecer, né? Pastor, deixa eu arrumar uma... Não, se for Deus, ele vai me chamar. E é lógico, né? Quando ele me chamou, teve gente na audiência que pensou assim, nossa, para que isso? O pastor já pregou ontem à noite. Por que não chamou o fulano? Depois a pessoa me confessou. Lá em uma outra cidade, teve um irmão que pensou a mesma coisa. Mas por que que o irmão Júlio tem que orar? Tinha tanta gente para lá naquela plataforma. E naquela hora ele estava sofrendo com uma infecção no ouvido. E eu falei, olha, se é alguém com uma infecção no ouvido, coloca a sua mão no seu. Nessa hora ele estremeceu. Eu falei, pô, mas essa pessoa sou eu. Ele colocou a mão no ouvido e foi curado. Mas se eu não dou lugar ao pensamento de Deus? Eu tô sendo treinado, não dei conta ainda. Mas eu quero chegar a essa perfeição de poder permitir que os pensamentos dele venham na minha mente e eu possa agir em cima disso. Aí você conhece a história, o avião desce em Memphis, ele vai para o hotel e como ele sempre fez, ele foi lá, mandou um telegrama para sua esposa, olha, o avião teve que descer em Memphis, uma grande tempestade, estou no hotel assim, mas amanhã eu vou seguir viagem. E ele desce a escada para mandar para o correio ia telegrafar. E quando ele vai lá botar na caixa do correio, ele escutou uma voz, veio um pensamento na mente dele. Não me lembro assim, é mais ou menos assim, siga em frente. Ele olhou para o lado, tinha um guarda lá, ele pensou, será que foi o guarda? Aí era uma vitrine de objeto de pesca, ele começou a fazer de conta que estava olhando, e ele ouviu a voz, siga em frente. Ele foi. Continue andando. E foi. Vire aqui, vire ali. De repente ele estava lá na periferia, já era uma espécie de um lugar muito pobre, e ele estava de chapéu, e ele passa por uma casa, tinha uma senhora com um pano na cabeça, na cerca. E ele está passando de chapéu. Bom dia, pastor. Ele levou um susto. Como é que você sabe que eu sou um pastor? Deus me disse que você vinha. Quem não quer uma vida como essa? Quantos querem uma vida como essa? É aí que eu estou lutando. Para chegar ao ponto de dizer, Senhor, deixa-me fazer a tua vontade nesse dia. Deixa-me ir aonde o Senhor quer que eu vá. Deixa-me falar aquilo que o Senhor quer que eu fale. Porque é isso que Ele quer fazer com a igreja. Isso é tornar-se a palavra. Porque Jesus era quem Ele era. Ele era a palavra. E Ele não fazia nada sem que Ele lesse uma escritura. Muito bem. Ah, hoje aqui diz que eu tenho que ir a Cafarnaum. Ah, muito bem. Ele foi para Cafarnaum. Para que se cumprisse a escritura. Ele junta os discípulos na Santa Ceia, reúne todos. Eu demorei muito tempo para entender isso. Eu pensei, como é que ele sabia que Judas ia traí-lo? Ele não teve uma visão, não teve nenhum sonho. Aí, eu, lendo aqui, fui descobrir que Davi disse de Absalão. Aí ele diz assim, para que se cumpra a escritura, aquele que come o pão comigo virou contra mim o seu calcanhar. Ah, ele era a palavra e a palavra tinha que ser manifestada nele. Essa é a promessa de Romanos 8, a terra aguarda a manifestação dos filhos de Deus. Amém, amados? Me dá licença só mais um pouquinho. Eu vou agora, não vou demorar, tá? Agora eu preciso ler esse parágrafo aqui que é muito importante. Tem muita coisa para ler, mas vamos saltar aqui. Vamos saltar. Agora eu vou ler a mensagem, a palavra falada é a semente original, do mesmo assunto da semente, do mesmo ponto da fertilização, do mesmo modo da vivificação do Espírito. Agora eu vou citar São João 12 na leitura, tá?
156 a seguir. Quando Deus e sua palavra se tornam um, isto é, quando o Espírito de Deus rega a semente de Deus, a palavra de Deus, ela produz Deus. Até aqui nada de novo, né? Até aqui nada de novo. Nada que te surpreenda. Agora eu vou tentar te surpreender agora. Naquele dia vocês vão entender que eu estou no Pai, o Pai em mim, eu em vós e vós em mim. Quando nós estávamos na mente de Deus, nós éramos só um pensamento. Amém? Quando ele, irmã Hilda, expressou esse pensamento e nos mandou para baixo, os quais não nasceram da água, nem da vontade do pai, nem da vontade da mãe, mas da vontade de Deus, essa pessoa que nasceu pela vontade de Deus, essa pessoa é a palavra. Uma palavra é um pensamento, se for expressada, se torna uma palavra, sim? Aí essa pessoa perambula pelo mundo, ela não sabe quem ela é, qual a missão dela, que propósito Deus tem com ela, mas ela é a palavra. Mas ela é preordenada e predestinada por Deus. Sim, num dia desses, ele andando por aí, talvez fumando um cigarro, mas ele tem uma fome no coração. Ele pensa em ir para a igreja, ele quer saber quem é o William Branham, o que é essa luz. Dentro dele é um fundo clamando por um fundo. Ele não sabe onde é, nem onde vai, não sabe, mas há algo nele. E o Espírito de Deus sabe que ali vai uma ovelha. E o bom pastor vai atrás dessa ovelha. E quando ele encontra essa ovelha, o Espírito vem sobre aquela palavra que está lá dentro e ele faz aquilo viver. Quantos podem dizer amém? Tá, me dê um exemplo melhor, pastor. Muito bem, vou dar um exemplo melhor. Com 8 anos de idade, um menininho que perdeu seu pai e sua mãe era bem velha quando ele nasceu, e quando ele tinha mais ou menos 8 anos de idade, seu pai morreu, ele ficou órfão. E ele vai embora, foge. Deus põe no coração dele embora da cidade, ele não queria uma vida urbana, e vai embora. Vai viver no meio do mato lá, cobras, escorpiões, comendo mel silvestre, um homem bem rústico. E lá no meio do mato ele não tinha muito contato com a civilização, não era um homem muito culto, mas quando chegou o dia da palavra que está nele se manifestar, ele aparece no deserto pregando o evangelho. Por que ele fez isso? Porque ele era a palavra de Isaías. João, quem tu és? Tu és o Messias? Não, eu não sou o Messias. Eu nem sou digno de desatar as sandálias que estão no pé dele. Quem você é então? Vai lá em Isaías, eu sou a voz que clama no deserto. Posso ouvir um amém? Amém. Quantos anos ele tinha? 30 anos. Todo aquele tempo viveu no deserto. Mas, quando o Espírito vem sobre aquela palavra, ela tem que se manifestar. Amém. Em 6 meses, ele cumpriu o ministério, foi embora, mas cumpriu exatamente o que a palavra pré-ordenou para ele. Esse mesmo mistério está na sua vida. Você tem que orar, ler as mensagens, seguir em frente, e quando o Espírito de Deus vier sobre a Escritura que diz respeito à sua vida, ela vai se manifestar. Quantos creem que é verdade? Veja. Quando Deus e sua palavra se tornam um, isto é, quando o Espírito de Deus rega a semente de Deus, a palavra de Deus, ela produz Deus. E não é o indivíduo, é Deus. Para quê? Você está morto, você não é mais você mesmo, considere-se morto, vazio, esperando pelo germe semente. Então o que é isso? Isso não é mais você, não é o homem, é Deus no homem. É o germe semente começando a palavra falada. O que era o William Branham?
Primeiro um pensamento da mente de Deus, depois tornou-se a palavra falada. O que era João Batista? Um pensamento da mente de Deus, depois tornou-se a palavra. O que era você? Um pensamento da mente de Deus, e a cada dia vem se tornando a palavra para cumprir exatamente o que Deus preordenou para você. Logo, não há mais temor, não há mais medo, ninguém pode tomar o teu lugar, pode fazer a política que quiser. O que é preordenado para você, Deus cumprirá exatamente da forma que está preordenado. Gostei, Pedro, graças a Deus. Amém? A palavra de Deus manifestada no homem, então não é o homem, o homem está morto. Então não pode ser um híbrido e um filho ao mesmo tempo. Ele é um filho da morte e um filho da vida. Então se ele é um filho da morte, entregue isso para o diabo e deixe-o matar isso. Entregue-se um minuto para Deus e deixe-o matar o diabo que está em você. Destruí-lo para te limpar. Então deixe Deus plantar a sua própria vida em você. Então não é mais você, é a vida de Deus, porque é a palavra de Deus regada pelo Espírito Santo, produzirá a mesma coisa. Quem estava aqui no funeral viu o sobrenatural que aconteceu. Um homem está no hospital já quase uma semana, coitado, sentado numa cadeira, com o lençol em volta do corpo, fazendo jejum de vez em quando, e não é chamado para fazer a operação. E a gente preocupado com o irmão Pedro. E o irmão Antônio, na tarde em que ele ia morrer, lhe deu um desespero. Ele queria ver o irmão Pedro. Queria ver o irmão Pedro, queria ver o irmão Pedro, queria ver o irmão Pedro. E ia ligando para a mãe Inês, mas ele não podia entrar. E aquele pânico e etc. E queria ver o irmão Marcos, e queria ver o irmão Júlio, e tal, e tal, e tal. Nisso ele morre entre 5 da tarde e 7 da noite, 5 e meia, mais ou menos por ali. E irmão Pedro, mais ou menos 6 e meia da tarde, lá no hospital, passa por um sono. E ele não sabe se sonhou, se foi uma visão. Aparece um homem de branco ao redor da cama dele e deu a volta na cama, olhou os instrumentos e pegou na mão dele, e nisso ele ficou preocupado. Vou partir, vou morrer. E liga para a mãe Inês, se prepara, leia o salmo todo dia, vá para a igreja. E não, ele não sabe, porque o anjo pegou na mão dele. Porque se o anjo só visitasse, mas não pegasse, mas pegou na mão dele, e disse, eu vou ser o próximo. Ele ligou para a mãe Inês, preocupado, a mãe Inês não está aí hoje. Foi assim, não foi assim? Olha lá, está a filha dele lá. Deu as instruções e tal. O anjo do irmão Antônio saiu do corpo dele e Deus lhe deu uma roupa branca, e o anjo do irmão Antônio foi visitar o irmão Pedro lá no hospital. Quantos podem dizer amém? Olha, isso é coisa para crente, hein? Quantos podem dizer amém? Amém? Ele queria tanto ver o irmão Pedro, e o irmão Pedro queria ver o irmão Antônio. E nisso ele tem essa visão ou sonho, eu não sei. E esse anjo de branca aparece. Ali a gente teve a certeza, Kátia, que o irmão Antônio passou vestido limpo para o outro lado. Porque as roupas brancas significam a justiça dos santos. Nós que cremos em teofania, vamos dar uma salva de palmas para o Senhor Jesus? Agora, sabe o que é o bom disso? É você estar dentro do quadro da profecia. Você vê que tudo isso está dentro da mente de Deus. Porque jamais um homem teria esse sonho se não tivesse na mente de Deus. Aquele desespero de ver o irmão Pedro, que desesperado, nisso a morte o recolhe. Mas ele não deixou de visitar o irmão Pedro antes de ir embora para sua casa celestial. Gente, Deus está dando uma mensagem para a igreja, uma mensagem para todos nós. Deus operando nas duas pontas. Ele lá queria cortar o cabelo de todos os modos hoje. Um dia antes abraça a sua esposa. Lá no hospital, o irmão Pedro passa por um sonho. Ele queria ver o irmão Pedro. Isso não tem um homem que controla isso. Tem que ser Deus. Como é que um homem controla uma coisa como essa? Agora, quem duvidar disso, o que eu posso fazer, né? Para mim está mais claro do que é a luz do dia. A teofania dele,
depois da morte, sai do corpo, vai lá ver o amigo e parte para a eternidade. Então o que eu estou tentando dizer é isso aqui, ó, veja. Então deixe Deus plantar a sua própria vida em você. Então não é mais você, é a vida de Deus, porque a palavra de Deus, regada pelo Espírito Santo, produzirá a mesma coisa. Vê você isso? Eu simplesmente adoraria pregar sobre aquilo por uns poucos minutos, mas com 30 ou 40 páginas de escrituras, aqui eu apenas cheguei em 3, correto? Manifestado. As obras manifestadas da mesma forma através, o mesmo através de nós. Por isso, isso é a mesma palavra. Agora, se você deseja realizar as obras de Cristo, fazer as coisas que Ele fez, abre aspas, aquele que crê em mim fará as minhas obras. O que é aquilo? Crer em quê? Que Ele é o germe da semente original que veio. Onde está a semente? Aqui. Veja, aqui ele não fala que é no coração, mas eu estou deduzindo que é aqui, né? Deixe-me tomar esses lenços aqui. Veja, aqui está o homem que havia de ser, bem aqui. E este é o homem que haveria de ser. Ele pega ali uns lenços para fazer um exemplo, né? O que aconteceu? Eva hibridou isto. O que isso fez? Então o que isso fez? Levou à morte. Continua morrendo e morrendo. Agora, deste aqui saiu. Agora, aqui está a palavra da mesma forma. Aqui está a palavra colocada aqui deste modo. Agora, o que aconteceu? Aqui está a palavra. Agora, a palavra de Deus falou para multiplicar e encher a terra. Ela não pôde encontrar um lugar na terra. Finalmente, esta palavra foi apanhada no ventre de uma virgem. À tarde, nós falaremos sobre os dois ventres, disse ele, né? E o que aconteceu? Dele saiu o germe de vida. A coisa que dá, veja, a água que dá à semente sua chance para se reproduzir. O Espírito saiu dele e subiu. Agora, aqui estamos. Nós chegamos. O que aconteceu? Nós cremos nisso, nós cremos nisso. Agora, o que Jesus disse? Aquele que crê em mim, aquele que crê em mim, as obras que faço, veja, a manifestação que o Espírito Santo descerá na forma de uma pomba, virá sobre mim e fará isto, não através de uma hibridação. Só para eu poder formar aqui o contexto, tá? Senão fica ruim de entender a leitura. E esse é o ponto que eu acho que é central. E que é a nossa dificuldade. Quando eu misturo um pensamento meu com o que está escrito, nesse instante eu perdi tudo e Deus não pode operar. Por que operou da forma que operou nele? Porque ele não misturava seus pensamentos. Do jeito que estava escrito, ele falava, e do jeito que estava escrito, era como ele cria. E Deus tinha que sustentar aquilo. Posso ouvir um amém? Se você conseguir afastar seus pensamentos, vai começar a ver Deus operando milagres. E para isso tem que ter coragem. Coragem eu quero dizer, né? Fé, né? Fé para deixar Deus agir, ter a capacidade. Não fui eu que pensei, isso aqui tem que ser Deus. Eu vou obedecer e você vai ver Deus. No momento em que eu misturei com os meus pensamentos, ali mesmo você botou tudo a perder. Aí fica essa teoria, né? O tempo todo. Veja, mas através de um nascimento virginal, veja, o curso da vida, como produzir um filho, o marido com a esposa, não isto, não híbrido, mas nascido de uma virgem. Agora, através disso, eu estou dando esta vida que, se você, pela fé, aceitar o que o Pai, todos os profetas, toda a palavra de Deus, eu derramarei esta vida sobre você. E você não poderá fazer mais nada a não ser produzir a mesma coisa que eu sou. Aí está você. O que que eu entendo com isso? O grande êxito de William Branham. Não tinha mas para ele. Nunca houve um mas. O que Deus colocava nele, os pensamentos, ele o repetia e cria, e Deus então realizava aquelas obras. Quer ver Deus manifestado? Largue um pouquinho o seu intelecto, largue um pouquinho a sua cultura, esse monte de más que está aí, e tome a Deus pela fé. E você verá o poderoso Deus manifestado. Eu estou lutando por isso há muito tempo. Quando eu ouvi, o meu segredo é sair da frente. Mas como que eu vou sair da frente? Aí foi que eu entendi.
Largue a imaginação, largue a memória, largue a razão, largue o afeto e tome o que está escrito. Ele é responsável em cumprir sua palavra. Você fala, mas me dá uma prova bíblica. Vou te dar, é fácil. Bem fácil. Abraão creu na palavra de Deus com ou sem evidências. Ele chamou o que não era, como se já fosse. Ele não acreditava nos seus ouvidos, não cria em seus olhos, não cria em seus sentidos. Ele tomou Deus em sua palavra. Posso ouvir o amém? Você fala, mas pastor, a gente já sabe disso. Então põe em prática, por favor. Uma outra semente de Abraão, a mulher sirofenícia, que tinha criança morta em casa, ela não misturou as circunstâncias, nem a visão do filho morto perturbou ela. Tem gente que chega na tua casa, é uma coisa que puxa você para trás. É um relacionamento tóxico, porque tudo não dá, e tudo tem problema, e tudo isso, tudo aquilo, essa pessoa, ela é igual uma coisa tóxica assim. Meu Deus! Ela chega a deixar você perturbado. Porque tudo puxa para trás, tudo tem um mais. É mais isso, mais aquilo, mas não vai dar. Agora pega uma semente de Abraão, real semente de Abraão. Você conhece a história, 25 anos, levando a mulher no médico. Cada dia, desculpa a expressão, senhora, né? Mais murcha, mais murcha, mais murcha, mais murcha. Ela chegou até a dizer assim, terei eu de novo, né, alegria com meu marido? Faz tempo que a alegria dos dois tinha acabado. Vocês me entenderam, né? Quantos entenderam? Me entenderam. Eu tenho que usar as palavrinhas mais educadas, né? Ali no médico, mais essa parte aqui caía, mais essa parte aqui balangava, e mais mancha preta na mão, mancha de velhice, e mais testa franzida. Ele pegava as suas ferramentas, os seus aparelhos. É, seu Abraão, está tudo igual, pelo contrário, está mais seco. O ano que vem eu vou ter um filho. Volta aqui. Agora, o dia que a gente alcançar esse tipo de vida, não tem problema, não tem dificuldade, não tem enfermidade, não tem nada na nossa frente. Se você tomar o que está escrito e você marchar para cima disso com a palavra, você verá o milagre. Lá está aquela mulher com o filho morto. Você conhece a história? Ela pegou e botou em cima da cama do profeta. Dali que veio a ideia, ou melhor, a instrução de pegar um lenço e limpar o rosto. Paulo fazia assim, os aventais, os lenços, as pessoas pegavam, levavam para casa, botavam em cima dos enfermos e eles eram curados. Dali que veio isso, ela botou em cima do lençol aonde dormiu o profeta. Ela pensou, ele dorme aqui, tem unção aqui. Eu não deito numa cama, seja de hotel ou de quem quer que seja, sem primeiro fazer uma oração. Não sei quem dormiu ali. Eu não deito, não importa quem seja, não sei quem dormiu ali, porque pode ter uma unção maligna de um espírito de adultério, pornografia, feitiçaria naquele lençol. Mas se dormiu ali um santo, aquele pode me abençoar também. Vai tudo bem? Está tudo bem. E ela certamente com um coração pesaroso, certamente triste, etc. Mas ela era uma semente real de Abraão. Ela chamou o que não era, do jeito que ela queria. Vai tudo bem. Qual era a fé que ela tinha? Essa criança não fui eu que pedi, foi Deus que me deu, ele terá que levantá-la. Posso ouvir um amém? Amém. O corpo que você tem, Deus deu para você, Felipe. Deus te deu esse corpo para você viver feliz e com saúde. Diga para o diabo, Satanás, essa terra me pertence? Em nome de Jesus, enfermidade, eu te rejeito, porque ela me é dada para a minha felicidade. Aquela enfermidade vai embora do seu corpo. Eu já fiz isso muitas vezes. Então escuta isso, vamos em frente. As obras que faço também as fareis, e o que ele fez, apenas o que o Pai o permitiu fazer, o que ele viu, João 5,19. Nada farei até que o Pai me mostre. Veja, se fez um homem, Deus foi feito carne e habitou em nosso meio, a palavra foi feita carne e habitou no nosso meio, a palavra falada de Deus através de uma virgem trouxe um corpo, e naquele corpo veio água,
água, o Espírito, e lavou pela água da palavra, e então entrou nele, habitou nele, e ali chegou a vida de Deus, se manifestando através de Cristo. Deus estava em Cristo, o ungido. Cristo significa o ungido, um homem que foi ungido, e Deus habitou nele. O que foi isso? O germe com a carne. Seu corpo é a carne, o germe é o Espírito Santo. O corpo e a carne, o ungido, a carne sendo ungida com o Espírito de Deus, produziu a palavra de Deus manifestada. E nós ouvimos, o único unigênito do Pai, cheio de graça, vem, ali estava ele, vem, ele era a palavra manifestada de Deus. E agora, ele morreu em ordem para pagar a dívida de sua hibridação. Ou seja, quando Eva mistura a palavra de Deus com o que ela pensava. Agora, olha que coisa, aí está. Veja, para que você pudesse morrer para consigo mesmo. Como eu desejo isso, meu Deus. Eu não desejo mais ter pensamentos. Eu não desejo mais ter ideias. Eu desejo buscar, Senhor, ponha em mim teus pensamentos, por favor. E se foi Deus que botou, e eu creio que foi Deus, ele vai sustentar o que ele botou aqui dentro. É onde nós temos que chegar, irmã Eliane, onde nós temos que chegar é nesse ponto. Veja, olha só, para que você pudesse morrer para consigo mesmo, até que não houvesse nada mais de você, e que fosse cheio de sua palavra, crendo em sua palavra, e então o Espírito Santo que estava nele, descesse para regar aquela palavra, para fazê-la crescer. É por isso que nós vemos o culto cada terça e quinta, com o intuito de ouvir mais, para regar mais e para crescer até o ponto de que tudo isso se materialize. Vê, então, o que é isto? Deus manifestando, continuando a obra de seu primogênito no seu unigênito. Vem, que morreu para a nossa vida híbrida, para que ele possa nos reconciliar de volta, para sermos filhos e filhas de Deus, que através da igreja possa abraçar a mesma vida, através da palavra, continuando a palavra, ser manifestada como ela foi em Cristo. Cristo foi a palavra de Deus manifestada e ele morreu, deu sua vida para que ele pudesse enviar o Espírito, levar o seu corpo para o alto e enviar o Espírito de volta às águas, pagando o preço da redenção. Se nós crermos nisso, aí está isso. Se você crê nisso, aquele que crê em mim, as obras que eu faço, então vem o Espírito Santo sobre a mesma palavra de Deus. Veja, você escutou, você leu. Ela entrou em você e ela está ali. E o Espírito começa a regar aquilo, dando fé, e você vai crendo naquilo, e você medita, você ora aquele respeito, ela está ali. E ele fará aquilo viver, porque é a mesma palavra que estava em Cristo, ela está em você. Quantos podem dizer amém? Agora me escuta. Quanto tempo você lê a mensagem por dia? Quanto tempo você lê a Bíblia por dia? Quanto tempo? Porque o Espírito não pode fazer nada sem que primeiro a semente esteja na terra. Como é que ele vai fazer alguma coisa se não tem nada plantado ali, meu Deus? Não existe malabarismo. Ele só pode operar, Sara, quando já estiver lá a palavra. Você leu a palavra, você captou ela, você creu nela. Aí ele começa a regar ela. Vai dando força, vai dando vida, e você vai entendendo. Logo você começa a falar aquilo, você começa a orar sobre aquilo, logo aquilo acontece. Foi daí que Jesus disse: nem só de pão viverá o homem, mas de cada palavra que sai da boca de Deus. Já vou terminar. Isso aqui é muito importante, tá? Por favor, não durma agora. Veja, aquele que crê em mim, as obras que faço, então vem o Espírito Santo sobre a mesma palavra de Deus. Ela está na sua alma, você leu ela, você gravou ela, você crê nela, não tem dúvida nela, não tem nada, não tem mais, não tem mais, não tem nada. Você tomou a palavra, muito bem. Agora você fala assim: ora, por que você lança isso sobre a Bíblia? A Bíblia tem que estar em você. A palavra é a semente, e contanto que ela esteja aqui,
ela nada fará. Mas quando isso chega aqui, quando isso chega no coração, então isso começa a manifestar através do Espírito Santo as mesmas obras de Deus. Aí cada um lute por si, tá? Afasta tudo que não presta, Marlon. Tira a filosofia, pensamento positivo, tira os más, tira a interpretação e fica só com a palavra, você verá as mesmas obras que foram operadas, William Branham. Você não tem que ser o Messias, mas a vida de Cristo vai começar a operar em você. E tudo que foi pré-ordenado, Deus fará através de você. Olha a Bíblia, olha a mensagem. Veja, então vem as visões, vem o poder, vem a humildade, o sabe tudo já não existe mais. Você se torna nada. Cristo se torna vivo, você morre, ele vive. E aí está, porque ele morreu, eu vivo. Quando eu morro, ele vive outra vez. E quando eu morrer, ele me prometeu vida. E eu mesmo morri para que então eu possa ter a sua vida. E como fiz isso? Tomando sua palavra, a sua semente, colocando a sua semente aqui pela fé, crendo nisso. Então isso produz exatamente o que a Bíblia diz. Amém. Quantos foram abençoados? Vamos nos pôr de pé. Todos nós estamos cansados, eu sei disso. Imagina se eu também não estou cansado. Vamos. Orar. Irmão Flávio Duarte, agradeço as orações dos santos em favor da minha esposa por procedimento médico que ia fazer na última sexta-feira. O médico pediu mais um ultrassom para retorno. Porém, hoje, o cisto do pulso estourou. Cadê ela? Levanta a mão aí. É mais alto, minha filha. Aceita Jesus. Ela estava com cisto na mão dela, era um caroço. Mais ou menos do tamanho de uma bolinha de gude. Foi quinta-feira? Ela veio pedir oração, estourou, não tem mais nada. Irmã Alessandra, testemunho que minha irmã operou a tireoide após diagnosticada com câncer. O médico disse que não vai precisar fazer nenhum tratamento, pois não tem mais câncer. Não foi eu, foi a fé dela lá do outro lado. E foi a nossa oração. Isso está acontecendo toda hora. Nós chegaremos a essa plenitude porque é uma profecia. Nós só temos que nos alimentar, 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 dar glória a Deus, cantar, louvar e seguir em frente. Não precisa fazer espetáculo, Deus vai fazendo as obras acontecerem. Irmã Salete, peço oração por Monique, a biópsia constatou que o câncer voltou e ela já tirou o ovário depois de 5 anos, voltou. Está em outro país, longe da família, com seu esposo, e essa família me ajudou muito. Rogo a Deus pela filha deles, tem uma criança para cuidar. Muito bem, irmã Salete, eu não sei se ela mora na sua cidade, se não mora, se mora, mas se tiver ao seu alcance de mandar um lenço para ela, pegue um lenço aí na hora de nós orarmos. Uma banda mandava lenços pelo correio e as pessoas colocavam sobre os enfermos e os enfermos eram curados. Irmã Karen, peço oração em favor de Ana Luísa, uma criança de 3 anos que viu sua mãe suicidar-se em sua frente. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Vamos orar por ela. Irmã Tereza Marques, peço oração, pois estou com muita dor na garganta. Põe a mão na sua garganta, irmã Tereza. A senhora vai ser curada depois da oração. Irmão Pedro, oração por Mário Costa. Mário Costa, Sérgio Izu e Lorival Paulino. Estão hospitalizados, carece da misericórdia de Deus. Irmão Pedro lá está evangelizando e orando pelos enfermos lá. Sim, eu já soube que ele orou por enfermo lá. Irmã Alícia,
Peço oração em favor de sua filha Ágata, que Deus ajude a ter o Espírito Santo edificar seu lar. Vamos orar? Vamos levantar uma de nossas mãos. É um pequeno exercício, tá? Mas se o seu nome estivesse aqui com câncer, você gostaria muito que a igreja orasse por você. E se tiver alguém no nosso meio que tem alguma necessidade, eu não sei se você tem alguma necessidade, seja lá o que for, se é alguma enfermidade, põe a mão em cima da enfermidade. Se não é por você, é alguém que você ama, represente essa pessoa, porque nós somos ensinados pelo profeta que nós podemos representar alguém, sim? Pai bendito, limpa nosso coração, limpa nosso cérebro de tudo que não é a palavra, porque o Senhor prometeu que quem é limpo vai ficar mais limpo. Eu não quero ser um ignorante, uma pessoa incauta, uma pessoa sem sabedoria, sem prudência, eu não quero. Mas o que eu quero, meu Deus, é afastar meus pensamentos e tomar os teus pensamentos e tomar a palavra, porque a palavra são teus pensamentos e a palavra é Deus. E eu quero colocar no meu coração, e eu sei que o Espírito de Deus vai tomar essa palavra e vai fazê-la viver. Pai, que isso seja com cada irmão nessa noite que entendeu a verdade do assunto, aquilo que eu não dei conta, que ele possa ter entendido pelo Espírito Santo, porque nós somos deuses, a palavra manifestada é o sol. O Senhor disse: se vocês estiverdes em mim, pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. E nós estamos descobrindo que nós estávamos em Deus, Deus está em nós, então a palavra está em nós para se materializar. Ajuda minha irmã fraca, Pai. Ajuda o meu irmão fraco, Pai. Eu gostaria de ouvir que ela entendeu e agora está praticando isso e os resultados estão aparecendo. Pai, obrigado pela cura da preciosa esposa do irmão Flávio, que não vai mais necessitar da cirurgia. O médico dos médicos operou através da lei do Espírito de vida, através da fé. Através da fé dela, ela foi curada. Obrigado pelo testemunho da irmã Alessandra. O câncer da irmã dela desapareceu. O médico deu testemunho que não tem câncer ali. E nós cremos que o mesmo Jesus que operou através do ministério do William Branham está operando através da sua noiva, porque disse o profeta que a noiva também tem seu ministério. Pai, agora a irmã Salete ora por essa pessoa chamada Monique, meu Deus. Ela foi fazer essa biópsia, o câncer voltou no ovário. Meu Deus, imagina, eu imagino o pânico, eu imagino a luta, eu imagino a angústia que está no coração dessa senhora. E Pai, aqui fala que é uma senhora, tem uma família. Pai, nós rogamos a tua graça, Pai. Nós colocamos uma gota do sangue de Jesus, como o profeta fez com aquela criança no México. Pai, ela não tem que morrer de câncer. Vamos trabalhar, Senhor. Nós e o Senhor. Nós estamos orando e o Senhor vai trabalhar. Não é para nossa glória, é porque o Senhor trabalha por nós. E o Senhor quer uma oração. Nós queremos a vida da Monique. Nós queremos vivê-la, fazer que ela viva com sua família e ela possa testemunhar que o mesmo Jesus Cristo que operou no passado, operou na vida dela, para que haja um testemunho vivo, Pai, de que esse câncer não vai voltar mais. Nós o amaldiçoamos em nome de Jesus, para que ele seque até as raízes, como aquela árvore foi seca até a raiz e nunca mais ninguém comeu dela. Pai, que esse câncer não beba mais sangue, não beba mais as vitaminas, as proteínas, que ele não encontre mais um lugar para sugar, que ele morra nessa hora, pelo poderoso nome de Jesus Cristo. Nós ordenamos a Satanás: Satanás, tu estás derrotado. Eu piso na tua cabeça, de acordo com a profecia. Eu piso na dúvida. Eu piso no relatório do médico. E eu tomo pela fé a posse dessa bênção através do poderoso nome do Senhor Jesus, que disse: pelas suas pisaduras nós já fomos sarados. Agora, Pai, nós precisamos muito do teu favor. Meu Deus, se eu fosse Deus, eu iria nessa criança, essa Ana Luísa, e apagaria as imagens na cabeça dela. Eu curaria o trauma na mente dela. Pai, em nome de Jesus, Pai, derrama o azeite, meu Deus.
na mente dessa criança. Não deixa que isso chegue dentro da alma dela. Mas Pai, o diabo cegou o entendimento das pessoas do mundo. O Senhor pode dar a Ana Luísa um dom que faça ela esquecer o que ela viu, e esse trauma não perturbe ela enquanto ela viver. Faz isso por nós, Pai. E talvez daqui a alguns anos nós vamos ouvir um testemunho de que essa criança não ficou perturbada, atormentada, e não aconteceu nada com a mente dela. Porque, Pai, eu sei que existe um efeito fotocromático, que quando Jacó balançava as varas de álamo na frente das mães, o feto das ovelhas ficava manchado. Quando ele não balançava, dava a ovelha branca. Eu sei o efeito disso. Mas, Pai, o Senhor veio para desfazer as obras do diabo. Então desfaça nessa noite toda a memória, que ela nunca mais se lembre disso, Pai. Eu não sei como, só Tu podes fazer. Pai, a Mãe Teresa está com a mão na garganta. Nós repreendemos essa dor na faringe, na laringe, nas amígdalas dela. Repreendemos essa gripe que está causando essa doença, que agora, Pai, ela receba o alívio, ela possa respirar sem dor, possa beber água sem dor, para testemunho do poderoso nome de Jesus que opera milagres, do sangue poderoso de Jesus que já nos curou de toda a nossa enfermidade. Pai, o nosso precioso diácono Pedro está lá no hospital, e nós citamos o nome de Mário Costa, Sérgio Izu, Lorival Paulino. Eu não sei que tipo de enfermidade, talvez seja a morte, talvez seja um câncer, o que for, Pai. Mas, Senhor, o Senhor disse para nós que o que o Senhor quer é misericórdia. E nós queremos de Ti, Pai, misericórdia nessa noite. Tenha misericórdia do Mário Costa, misericórdia do Sérgio Isu, misericórdia do Lorival Paulino. Que deles, Pai, uma nova oportunidade de viver e conhecer a Jesus Cristo e esse manifestado. E, Pai, oramos pela casa da Alícia, que o Senhor tenha misericórdia dessa casa, tenha misericórdia da sua filha Ágata, e a mãe pede pelo Espírito Santo, Pai. Dá a ela, que o poderoso Espírito de Deus visite o coração dela, e ela possa edificar sua casa, tirar daquela casa toda imagem, as redes sociais, televisão, eu não sei, mas, Pai, que ela possa colocar os hinos, que ela possa cantar, que ela possa ler a mensagem, que ela possa ler a Bíblia, e que ela possa atrair a presença do Espírito Santo, que ela possa mudar a sua história, como Obed-Edom mudou a sua história, enquanto viveu na presença daquela arca. Ele sabia que ali estava Deus, e que ela possa aprender a viver na Tua presença, Pai. E agora, pelas mãos que estão levantadas, se houver alguém enfermo, ou com alguma necessidade, o Senhor sabe o que essa pessoa precisa, nós não sabemos. Que Deus conceda a cada um de acordo com a sua fé, no poderoso nome de Jesus. Ainda com a cabeça curvada, ninguém levante os olhos, abaixe suas mãos. Eu não estou vendo nada, não estou tendo nenhuma visão, nenhum sonho. Mas, Felipe, você tem alguma enfermidade, Felipe? Alguma coisa que você quer que Deus... Levante sua mão. Não tem nada? É só um pensamento meu? Então tá bom. Senhor Jesus, eu pensei que houvesse alguma coisa no Felipe, mas Tu sabes. Eu apenas tive um sentimento de orar. Que ele seja abençoado, e graças a Deus, porque não tem nada. Foi apenas um sentimento, e que Deus o abençoe. Agora, Pai, que a Tua paz e a comunhão do Teu Espírito seja sobre cada alma. Faça o Teu rosto resplandecer dentro da nossa alma, para ver a Jesus manifestado, ver a operação do Espírito, e dá-nos graça para viver de toda a palavra. Ajuda-nos a enxergar qual Escritura está se cumprindo hoje, e ajuda-nos a andar em cima dela. É o nosso desejo, Pai, no poderoso nome de Jesus. Deus os abençoe. Faça a sua oração, Deus os guarde, em nome de Jesus.